Boa noite a todos. Boa noite a todos. Convido a senhora primeira secretária, vereadora Cristina Reale, para que proceda a chamada dos senhores vereadores que estão presentes em plenário. Hilário Juliano Ruiz de Oliveira. Presente. Isabel Cristina Reale Tereza. Presente. Leandro Marcelo dos Santos. Leonardo Simões. Luiz Antônio Moreira Salapa. Presente. Luiz Antônio Ribeiro. Presente. Marco Antônio dos Santos. Presente. Marco Antônio Parolin de Carvalho. Presente. Marco Aurélio Martins Rodrigues. Presente. Paulo Roberto Polizelli de Souza. Verificada a presença de número regimental sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos de mais esta sessão. Eu convido... Convido o nobre vereador Hilário Ruiz para que faça a leitura do Santo Evangelho. Estou de pé. Marcos capítulo 10, versículo do 17 ao 27. Que devo fazer para ganhar a vida eterna? Jesus saiu caminhando, quando veio alguém correndo, caiu de joelhos diante dele e perguntou: Bom mestre, que devo fazer para ganhar a vida eterna? Disse Jesus: Por que me chamas de bom? Só Deus é bom e mais ninguém? Conheces os mandamentos? Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não prejudicarás ninguém, honra teu pai e tua mãe. Ele então respondeu: Mestre, tudo isso eu tenho observado desde a minha juventude. Jesus, olhando bem para ele, com amor lhe disse: Só te falta uma coisa. Vai, vende tudo o que tens, dá o dinheiro aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois, vem e segue-me. Ao ouvir isso, ele ficou pesaroso com causa dessa palavra e foi embora cheio de tristeza, pois possuía muitos bens. Olhando em volta, Jesus disse aos seus discípulos: Como é difícil para os que possuem riquezas entrar no reino de Deus. Os discípulos ficaram espantados com estas palavras. E Jesus tornou a falar: Filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Eles ficaram mais admirados e diziam uns aos outros: Quem então poderá salvar-se? Olhando bem para eles, Jesus lhes disse: Para os homens isso é impossível, mas não para Deus. Para Deus tudo é possível. Palavra da salvação. Agradeço o nobre vereador Hilário Ruiz pela leitura do Santo Evangelho. Passamos ao expediente. Convido a senhora primeira secretária vereadora Cristina Reale para a leitura das ementas dos projetos que estão pautados para esse expediente. Projeto de Lei Complementar número 195/2015, avulso número 99/2015, de autoria do Executivo, que altera dispositivo e acrescentam parágrafos na Lei Complementar número 03, de 22 de dezembro de 1997, que dispõe sobre o sistema tributário do município e dá outras providências. Caminho-se à Comissão Permanente, Justiça e Redação e à ordem do dia. Projeto de Lei número 4.864/2015, avulso número 91/2015, de autoria do Executivo, que altera o caput do artigo 1º e do artigo 2º e seus parágrafos da Lei número 2.911, de 6 de dezembro de 2001, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal do Negro e dá outras providências.
Encaminhe-se à Comissão Permanente de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 4.865/2015, avulso número 92/2015, de autoria do Executivo, que altera o caput do artigo 4º, bem como seus parágrafos 1º, 2º, 3º e 4º da Lei número 3.178, de 9 de novembro de 2004, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, CONSEA, e da outras providências. Caminhe-se à Comissão Técnica de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 4.866/2015, avulso número 94/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre suplementação de dotação orçamentária. Encaminhe-se à Comissão de Justiça e Redação em ordem do dia. Projeto de Lei número 4.867/2015, avulso número 95/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre suplementação de dotação orçamentária. Encaminhe-se à Comissão Técnica de Justiça e Redação em ordem do dia. Projeto de Lei número 4.868/2015, avulso número 96/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre suplementação de dotação orçamentária. Encaminhe-se à Comissão de Justiça e Redação em ordem do dia. Projeto de Lei número 4.869/2015, avulso número 97/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre abertura de crédito especial. Encaminhe-se à Comissão de Justiça e Redação em ordem do dia. Projeto de Lei número 4.870/2015, avulso número 98/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre a revogação de leis que se encontram em vigência, porém em desuso, em nosso município e da outras providências. Caminha-se à Comissão Permanente de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 4.871/2015, avulso número 101/2015, de autoria da mesa diretora, que altera o artigo 2º e acrescenta parágrafo na Lei 3.342, de 8 de abril de 2009, que dispõe sobre o valor de bolsa auxílio aos estagiários da Câmara Municipal da Estância Turística de Olímpia e da outras providências. Encaminhe-se à Comissão Permanente de Justiça e Redação e à ordem do dia. Projeto de Decreto Legislativo número 411/2015, avulso número 100/2015, de autoria do vereador Leonardo Simões, que dispõe sobre a concessão do título de cidadão honorário de Olímpia ao empresário Valdo Parmeston Xavier. Caminhe-se à Comissão de Justiça e Redação. Eu convido na sequência, para dar sequência à leitura dos resumos dos requerimentos constantes na pauta de expediente. Gostaria de requerer a dispensa na leitura das indicações. Defiro o pedido do vereador Marco Antônio dos Santos e vou submeter ao plenário todas as matérias, os requerimentos pautados. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade os requerimentos relacionados na pauta desse expediente. Dando continuidade, solicito mais uma vez a senhora primeira secretária, a vereadora Cristina Reale, que faça a leitura das indicações. Senhor presidente, gostaria de requerer também a dispensa da leitura das indicações. Está deferido o pedido, dispensando, portanto, a leitura das indicações, já que o resumo está já no portal desta casa e também já de conhecimento dos senhores vereadores. Estão deferidas as indicações pautadas e elas serão encaminhadas aos dirigentes dos órgãos competentes para apreciação. Não havendo mais matérias para deliberação, passamos agora aos minutos regimentais que têm direito, senhores vereadores, que farão uso da palavra com o uso da tribuna desse plenário. Solicito a senhora primeira secretária que faça a leitura, a chamada nominal dos senhores vereadores. Hilário Juliano Ruiz de Oliveira. Com a palavra, o nobre vereador Hilário Ruiz, líder do Partido dos Trabalhadores nesta casa. Senhor presidente, nobres pares desta casa, representantes da imprensa,
a todos que nos acompanham aqui na galeria da Câmara. Estou vendo aqui a Kátia, a Ana, pessoas que são, que se envolvem, né, em defesa aí dos animais. É, quero dizer que eu sou um eterno cobrador também de ações do Executivo para melhorar a condição e o tratamento dos animais aqui no município. Vereador desta casa e presidente Salata também, apresentou inclusive matéria pertinente aqui à questão dos animais. Aguardo ainda a criação do Conselho Municipal de Defesa dos Animais e também a conclusão do novo canil municipal. É, quero inicialmente dizer que eu recebi duas respostas da Prefeitura Municipal, uma vinda do senhor prefeito municipal e outra da Secretaria de Assistência. Embora ambas do Executivo, mas e relacionado a um único, ao mesmo requerimento, elas se divergem, né? Uma diz que a obra está ainda inacabada e aguardando equipamentos, isso foi relatado pela Secretaria de Assistência Social, relacionado à questão da creche do idoso, né? Numa nova nomenclatura agora criada como Centro Dia do Idoso. Um responde que já foi até inaugurada a obra, e o outro reconhece, né, que a obra ainda está passando por adequações de equipamentos e que vai ser ainda entregue à comunidade. Eu vou preferir ficar com a resposta da assistência social, que ela está mais próxima e dentro da realidade de uma obra que há anos se iniciaram a construção e que ainda não foi finalizada. Eu vou também destacar uma resposta de um requerimento em relação ao UBS, lá do bairro Tropical 2, que também tem feito aniversário já do início da obra e não foi concluída a obra entregue ainda à população. A resposta aqui é que agora, nesse plano de metas do governo municipal para 2015, existe a necessidade e que, em obediência a essa determinação, deve ser inaugurada a UBS do Tropical 2. Esperamos que isso se concretize. Aliás, eu vou pedir, né, esse plano de metas do governo de 2015 relacionado à saúde, para que a gente, como vereador, possa acompanhar e ver se realmente o governo municipal está respeitando o plano de metas. Para concluir, eu vou destacar a questão dos buracos causados pelos reparos feitos pelo DAEMO. Vou usar o tempo da liderança para concluir. Três minutos, está deferido o tempo do... O DAEMO tem a praxe de fazer os reparos na parte de... na questão da água. E aí vem depois fazer o tapa-buraco. O serviço é prestado, já foi terceirizado isso, já foi licitado, hoje é o caminhão da prefeitura, os funcionários da Prodem, né, que realizam os tipos de serviço. Mas, infelizmente, o serviço está de péssima qualidade. Você anda pela cidade, todos os reparos feitos, ou está ressaltado ou está esburacado, né? Temos que fazer um serviço de mais qualidade para não se perder o serviço, né? Eu lembro do vereador Salata, ele dizia da necessidade de seguir as normas da ABNT do serviço público, né? Mas está muito longe dessa administração fazer esse tipo de serviço. A gente espera, então, que melhore a qualidade desse serviço, porque de nada vai adiantar todo esse recap programado pelo município, e continuar esse serviço feito pelo DAEMO, reparos muito mal feitos, então precisamos de melhorar a qualidade desse serviço feito na nossa cidade. E para concluir, eu vou elaborar ainda uma solicitação, uma indicação, mas os moradores me pediram, o Tropical 2 lá, o Cote Gil, não existe nenhuma praça lá de lazer, nenhuma praça naquela região, né? Acho que é necessário fazer um estudo, um projeto. E, se for necessário, este vereador fica à disposição para tentar buscar recurso público, como os vários que eu já consegui, mas espero, pelo menos, que seja realizado, não como a Praça dos Bancários e a Praça da Coab 3, que está inacabada, e algumas nem iniciadas. Muito obrigado e boa noite.
Agradeço a manifestação do nobre vereador Hilário Ruiz. Senhora Primeira Secretária, dê sequência à chamada dos senhores vereadores. Isabel Cristina Reale Tereza, com a palavra. Palavra a nova vereadora, primeira secretária, vereadora Cristina Reale. Senhor presidente, nobres pares, imprensa, escrita e falada, público presente, boa noite a todos. Eu quero iniciar aqui fazendo um destaque, parabenizando a APAE por 48 anos de fundação, uma entidade social que merece o nosso respeito, que atende aproximadamente 140 alunos com deficiência em período integral. Quero parabenizar aqui o meu esposo, Badi, que é diretor dessa tão conceituada entidade, que merece o nosso respeito. Em nome dele, eu quero cumprimentar todos os alunos, os professores, os funcionários e seus familiares. São 48 anos de luta na defesa e no atendimento com excelência naquela entidade. Então, parabéns à APAE pelos seus 48 anos. Também quero fazer destaque aqui, senhor presidente, ao nosso projeto, que esse projeto é de todos nós, todos os vereadores, é o projeto Conhecendo o Parlamento. Hoje tivemos a felicidade de receber a escola Dalva Vieira Ítavo e os alunos dessa conceituada escola também, acompanhados da professora Cláudia, professora Rosângela. Agradeço muito por terem comparecido a esta Casa de Leis e conhecido um pouquinho sobre a história da Câmara Municipal. Foi um momento importante. Aproveito muito para agradecer a todos os funcionários dessa Casa de Leis pela compreensão e por receber os alunos da Escola Dalva Vieira Ítavo. E também agradecer ao Ricardo Micheleto, nosso parceiro aí no som, agradecer ao secretário de governo Pita, que viabilizou o ônibus para trazer os alunos da escola Dalva Vieira Ítavo até esta Casa de Leis nesta manhã de segunda-feira. Então, meu muito obrigado ao secretário Pita por essa parceria. Já é a segunda escola que nós recebemos. Recebemos a escola Alzira, agora a escola Dalva Vieira Ítavo. E agradeço também ao nosso secretário de governo, senhor Pita Pubolizelo, pela parceria com o projeto Cultura de Paz. A semana passada nós estivemos em um tour no município, levando os alunos de sexto e sétimo ano da escola Dalva Vieira Ítavo. Nós visitamos as entidades sociais. São poucas oportunidades que os alunos têm de estar saindo das escolas, e nós estivemos na entidade APAE, na entidade Abrigo, visitamos uma igreja católica, visitamos um centro espírita. Todos são os lugares onde nós podemos identificar a paz nessas localidades. Então, foi um momento muito rico para essas crianças, que eu tenho certeza que vai ficar para sempre na memória de todos. Também quero fazer destaque aqui, senhor presidente, e agradecer muito aqui ao nosso companheiro, vereador Marcos Santos, pela maneira respeitosa, vou o tempo da liderança do PR, por favor. 3 minutos. A maneira respeitosa com que tratou essa vereadora, quando então estivemos em Brasília, semana passada, visitando vários gabinetes de vários deputados, tentando captar recurso para que possa ser investido no município de Olímpia. Entre tantas visitas, visitamos todos os deputados que fazem parte da bancada do PR do Estado de São Paulo. Entre eles, nós estivemos com o deputado federal Márcio Salvino, que fez o compromisso com esta vereadora e com o município de Olímpia em estar viabilizando o recurso para a Santa Casa de Misericórdia, no montante de R$ 300 mil. Houve esse compromisso com esse deputado federal Márcio Salvino. Também a construção de viabilizar um estudo para repasse de recurso para a construção de uma praça no Jardim Canterville. É uma praça que os moradores daquela localidade têm reivindicado muito, e nós estamos captar recursos, mesmo que não seja o suficiente o federal, mas vamos tentar viabilizar uma parte do federal junto com o recurso público do município para viabilizar a construção dessa praça para aqueles moradores. Também assumiu o deputado federal Márcio Alvino repasse de recurso para a APAE e para o Abrigo São José. E também uma academia de exercício para tentar implantar lá no Jardim Canterville. Uma outra solicitação foi com o deputado federal Tiririca,
que está viabilizando um repasse de recurso. Já foi assinado essa emenda parlamentar, mas não foi liberada, assumindo o compromisso de, após julho, de estar sendo liberado esse recurso de R$200 mil para a Santa Casa de Olímpia. Também estivemos com o deputado federal Paulo Freire, que assumiu um compromisso de viabilizar recursos para aquisição de máquinas agrícolas. O deputado federal Miguel Lombardi, também recurso para as entidades sociais. O Milton Monte, também deputado federal do PR, viabilizar recursos para infraestrutura e também para manutenção das UBSs. Então, nós estivemos lá, né, vereador Marcos, de pires na mão, solicitando recurso para os municípios. Nós sabemos que tá difícil para os municípios administrar. Desculpa. Os recursos são insuficientes para atender todas as necessidades em todas as áreas. Então, nós estamos solicitando para que eles possam ter o olhar voltado ao nosso município e para que viabilize essas emendas parlamentares. Nós sabemos que as emendas, elas tiveram um achatamento muito grande, teve um corte considerável pela presidente Dilma, mas que isso não impede de parte dessas emendas serem viabilizadas para o município de Olímpia. Então, a gente teve esse compromisso com os deputados federais. Eu acredito que a gente vai estar conseguindo viabilizar esses projetos para implantar. O tempo da liderança do PSDB, senhor presidente? Deferido mais 3 minutos, PSDB. Também não posso deixar de estar aqui, senhor presidente, e parabenizar a equipe da Secretaria de Assistência Social, tá? Pelo projeto e pela campanha que elas estão fazendo. No dia 18 de maio, foi comemorado o Dia Municipal e o Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. É uma campanha que está sendo muito bem divulgada por toda a equipe da Secretaria de Assistência Social. Aproveito para parabenizar a gestora municipal, a Thalita, que é também coordenadora, a Denise, coordenadora do CREAS, a Raquel, que é gestora de assistência, que substitui a nossa secretária municipal, a senhora Ana, pela belíssima campanha. Nós temos que, sim, unir em uma grande corrente no combate à violência. Nós não podemos admitir que, em pleno século XXI, qualquer criança seja violentada. E isso se faz com políticas públicas. E nós estamos vendo esta política pública acontecer através do CREAS, do Centro de Referência Especializado de Assistência Social, que está difundindo esta campanha. Que aproveito para agradecer aqui também, porque nós não somos executores, mas somos parceiros do Disque 100, onde nós fizemos uma lei municipal, a Lei 3.835, de 19 de agosto de 2014, onde será fixado em mais de 1.000 salas de aulas o Disque 100, onde denuncia todas as formas de violência contra criança, adolescente, contra o idoso. Qualquer forma de violência contra a pessoa humana será denunciada no Disque 100. Isso será amplamente divulgado em todas as salas de aula, para que nós não tenhamos nenhuma pessoa que sofra nenhum tipo de violência. Para isso, eu tenho que agradecer muito aos parceiros que ajudam na execução dessa política pública, que é o nosso secretário de governo, Pita Polizello, o nosso prefeito Geninho também, que lançou o cartaz hoje do Disque 100, né, que será fixado em todas as salas de aula. Então, muito obrigada pela parceria. É essa soma que produz resultados. Produz resultados para que nós não tenhamos nenhuma criança, nem um adolescente e nem um idoso, e que nenhuma pessoa seja vítima de qualquer tipo de violência. Então, obrigada a todos os parceiros que contribuem nessa rede de proteção às pessoas da nossa cidade. Muito obrigada e boa noite a todos. Obrigado, nobre vereadora Cristina Reale. Dará sequência à chamada dos senhores vereadores que os... Leandro Marcelo dos Santos. Leandro Marcelo dos Santos, Marcelo da Branca. 3 minutos, tempo de vereador, e se quiser usar 3 minutos, tempo regimental da liderança. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos nobres pares dessa casa. Boa noite à plateia do plenário e a imprensa aqui, e todos os moradores que nos ouvem da nossa cidade, do distrito de Ribeiro de Santos e Baguaçu. Senhor presidente, só para título de informação, no último dia 13,
estive em São Paulo, na audiência marcada junto ao deputado Marcos Neves, com o superintendente do DR, seu Armando Costa Ferreira, onde foi uma audiência muito produtiva, e eu fiquei muito feliz pela forma que fui tratado lá, que na primeira vez, quando eu fui em 2013, não foi a mesma forma. Ele levei toda a demanda da nossa região, onde fala-se do trevo de Sivirínia e da desembargador Manuel Arruda, indo para Sivirínia, entre a Coab, Jardim Leonor, e Mário Vieira Marcondes. E passei para o superintendente a dificuldade que tem os moradores de atravessar essa rodovia. E ele, ao mesmo tempo, me deixou muito preocupado, né, quando eu citei sobre a passarela para ele. Ele fez um levantamento do valor e disse que, provavelmente, quando se faz a passarela, as pessoas passam do lado. Mas ele, ao mesmo tempo, me deixou muito tranquilo, que ele disse que não vai faltar criatividade. Aí, ao mesmo tempo que eu saí da reunião com ele, já fui acionado pela superintendente de Barretos, a dona Eliane. E eu estive no dia 18 com ela em Barretos, onde ela se propôs a estar comigo nesses lugares, junto com o engenheiro responsável, para a gente estar fazendo algumas modificações. Então, eu gostaria de deixar registrado, né, essa ida, que foi uma ida muito produtiva, que esse vereador está preocupado, sim, né, com as nossas rodovias, assim, e eu tenho certeza que é indo nesses lugares que a gente consegue realizar. Quando a Cristina falou que a dificuldade é encontrada, é verdade. A população não imagina a preocupação que nós estamos tendo, né, porque a crise, todo lugar que você vai na secretaria, você acaba ouvindo sempre a mesma história, né, que vai ser um ano difícil, um ano complicado, mas nós não podemos deixar, né, a poeira baixar, porque eu acho que nós estamos aqui para prestar serviço à população, né, apesar de, né, todo dia a gente ouvir, né, que o vereador não faz nada, né, mas a gente quer deixar registrado que estamos se empenhado. Temos liderança, presidente? E Três minutos da liderança do PSC. Estamos empenhados e estive eu e o doutor Rodrigo lá e ficamos muito felizes pelo atendimento que ele nos deu. E, ao mesmo tempo, no dia 18 em Barretos, a Eliana também foi uma pessoa que me deu muita atenção, disse que a preocupação dela também é a mesma desse vereador. Inclusive, ela pediu para estar fazendo um ofício em frente à antiga Cutrale, aquele trevo totalmente, né, equivocado. Ela disse que tão logo eles querem estar fazendo ali talvez um pontilhão, uma coisa que possa sanar os erros que ficaram. Mas ela falou que, para a gente ter tranquilidade, que ela vai estar sempre passando algumas coisas de bom para o nosso município. E gostaria, presidente, de agradecer aí, de dar os parabéns à mesa diretora, que através desse decreto do senhor presidente, que deixou a gente estar indo buscar alguma coisa. Porque se a gente não sair daqui, presidente, a gente não vai conseguir andar, né? Então, eu quero aqui agradecer à mesa, dar os parabéns à mesa, em nome do senhor presidente, que voltou aí dar essa oportunidade dos vereadores estar viajando. E dizer, Cristina, que a tua preocupação também é a minha, né? De estar indo buscar, estar indo pedir. Quando você fala da xícara, é verdade, né? A gente que tem esse canal, né? Porque nós trabalhamos para os deputados aqui, trabalhamos para o federal, para o estadual, e agora a gente tem que cobrar, né? E não ligar para algumas críticas, porque quem critica não ajuda, né? Então, quem ajuda é a gente mesmo. Então, não vamos preocupar com isso, não, né? Vamos tentar buscar e tentar dar resultado. Que resultado incomoda, e nós vamos conseguir dar resultado. Muito obrigado e boa noite. Agradeço a manifestação do novo vereador Marcelo da Branca. Leonardo Simões. A palavra o novo vereador pastor Leonardo Simões, líder do prefeito nesta casa. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres colegas. Boa noite à imprensa aqui representada nessa casa.
aos ouvintes da Rádio Espaço Livre e a todos que nos visitam nesse plenário. Sejam muito bem-vindos. Quero fazer alguns destaques aqui rapidamente. O primeiro deles trata-se de, em atendimento a uma solicitação do assessor parlamentar, o senhor Wilson, que é assessor parlamentar do meu amigo, deputado André Soares, esteve nos visitando no começo desse mês que passou, solicitou que fizéssemos o encaminhamento a ele de alguns requerimentos, e nós pautamos esses requerimentos para esta sessão. Um deles trata de uma verba, uma emenda parlamentar, de 100 mil, direcionado ao Abrigo São José, uma vez que o deputado André Soares tem um cunho social e gosta desse trabalho e tem disponibilidade no atendimento. Então, 100 mil solicitado a pedido do deputado para o Abrigo São José. E também, como já foi feito o atendimento dele em outra ocasião, nos concedendo aquela ambulância que foi muito solicitada por muitos vereadores no ano retrasado, né? No ano de 2013. Então, nós conseguimos, através do deputado André Soares, esta ambulância, e ele pediu para que encaminhássemos também uma solicitação de uma verba, uma emenda parlamentar para a Santa Casa, na monta de 150 mil. Então, foram encaminhados, e este vereador se compromete com a população olimpiense no sentido de cobrar gestão efetiva do deputado André Soares, para que nós possamos ter estas solicitações atendidas. Quero dizer, Hilário, que também recebi algumas solicitações para disponibilização e construção da praça lá no bairro da Coab 2. Inclusive, foi objeto do requerimento 203 de 2015, e me coloco à disposição para trabalharmos juntos nessa conquista, porque aquela população, a população daquele bairro precisa. Tempo da liderança, viu, senhor presidente? Eu vou utilizar do Solidariedade. 3 minutos do Solidariedade. 200 mil para o deputado Celso Nascimento, né, representante da bancada evangélica também lá na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Então, 200 mil para esta praça. Então, foi uma gestão que nós fizemos. O deputado também se colocou à disposição para servir o Olimpo. Então, me coloco à disposição para servirmos juntos nesse pedido, juntar forças nesse pedido. Muito bem, quero agora saudar e parabenizar nosso prefeito municipal, e fiz isso através do requerimento 467/2015. No último final de semana, nós recebemos a notícia, na última sexta-feira, para ser mais preciso, de que o nosso prefeito, Geninho Zuliani, agora foi indicado, né, pela excelência do seu trabalho frente à Prefeitura Municipal e também com a sua iniciativa nas questões turísticas de nosso município. Ele foi indicado lá na reunião das instâncias turísticas do Estado de São Paulo para figurar como membro do Conselho de Orientação e Controle do Fundo de Melhorias das Instâncias, né? Essa indicação foi feita, e isso muito nos honra, pelo reconhecimento do nosso governador Geraldo Alckmin, que esteve aqui e que conhece o trabalho de excelência do nosso prefeito, e pelas entidades representativas das instâncias turísticas. Então, isso é digno de reconhecimento. Quero parabenizar o prefeito Geninho por conta desta nomeação. Fui também subscritor do requerimento 439 de 2015, que trata sobre a solicitação, e isso fui subscritor com a honra de ter o nobre vereador Paulo Polizello junto comigo neste requerimento, e quero te agradecer, Paulo, pela sua sensibilidade, pela sua preocupação em favor da família, né? Nós estamos aqui solicitando, também a pedido do deputado Marcelo Aguiar, nosso amigo deputado federal, nós estamos solicitando uma audiência pública aqui na nossa Câmara Municipal, na cidade de Olímpia,
tendo em vista que está em fase de audiências públicas, a discussão sobre o Estatuto da Família, né, a PL 6583 de 2013, que dispõe especificamente sobre o Estatuto da Família. Nesta casa, como representante do povo cristão, do povo evangélico, nós não podemos abrir mão de entrar nessa discussão, de dar a nossa contribuição. Deputado Marcelo Aguiar, então, que figura dentro desta comissão, nos colocou à disposição, disse, olha, vamos discutir isso, isso é importante, e então nós estamos fazendo tal discussão e vamos trazer para cá, numa data oportuna, já está sendo discutida, nós vamos trazer essa audiência. Então, quero agradecer você, Paulo, pela confiança de estarmos juntos nesse projeto, vamos fazer uma grande discussão aqui, acho que precisamos falar um pouquinho sobre este tema tão importante, que é o Estatuto da Família. Especificamente na liderança do senhor prefeito, eu quero ressaltar algumas questões que já estão em andamento. A primeira delas é que começou... Os 3 minutos da liderança do senhor prefeito. A primeira delas é que começou, enfim, a obra de recape, né? Rua Teodomiro Bittencourt, está acontecendo. E coisa boa, né, vereador Ilane? Muito bem, eu sei que foi alvo de solicitações de quase todos os vereadores aqui desta casa. Enfim, a população está sendo atendida. Então, a obra de recape já está iniciada e nós cremos que vai ser bem sucedida e muitas ruas foram contempladas. A licitação foi muito bem organizada. Enfim, então, esta manifestação é para parabenizar o executivo e solicitar que continue firme nesse afinco para que nós consigamos dar uma resposta efetiva à população. A outra coisa que eu quero destacar é a canalização dos afluentes do rio Olhos d'Água, ali atrás do empreendimento Celebration, né, o resort, que foi investido ali 250 mil do governo municipal, dentro das suas atribuições, e está tornando o Olímpia cada vez mais específico e mais bonito para ser considerada essa instância turística que tanto nos honra. Dizer que também, senhor presidente, já para encerrar a minha manifestação, Olímpia figura hoje, figurou recentemente, isso foi massificado na mídia, uma notícia de que nós estamos aí figurando no ranking com menos morte por violência na nossa macro-região. 16 cidades, nos anos de 2010 a 2012, foram incluídos esses números e nós estamos aí deixando muitas cidades para fora. Nós estamos figurando o ranking em primeiro lugar das cidades com menos violência e isso é digno de reconhecimento por este vereador. E como líder do prefeito, quero encaminhar aqui a minha manifestação, pedir que o senhor coloque isso na ata, encaminhar a minha manifestação de gratidão à Polícia Militar e aos seus comandantes por conta do seu trabalho efetivo dentro do nosso município. É só isso. Um abraço, boa noite a todos. Agradeço, Ana, a manifestação do novo vereador Pastor Leonardo. Solicito à senhora secretária que dê sequência à chamada dos senhores vereadores. Eu vou solicitar, agregar meu tempo junto com a liderança após a manifestação de todos. Luiz Antônio Ribeiro. Marco Antônio dos Santos. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o novo vereador Marco Antônio dos Santos, segundo secretário dessa mesa diretora. Senhor presidente, nobres pares desta casa, imprensa falada, escrita, gostaria também de, na pessoa da dona Sueli Carvalho, presente da ONG Miau, cumprimentar os demais presentes no plenário, fazer alguns destaques aqui, dentre eles, agradecer a dona Sueli da ONG, na qual eu precisei há poucos dias que ela fosse socorrer um cachorrinho lá, não sei se ela está se lembrando, ali na loja, na Center Car Veículos, nos atendeu muito bem, a gente ligou, se prontificou, foi lá e rapidamente solucionou o problema aí, inclusive fez uma, acho que uma cirurgia na pata da,
do cachorrinho lá, eu quero agradecer a senhora mais uma vez. É, dentro dos destaques aqui, gostaria de mencionar a nossa viagem, eu e a Cristina Reale, a vereadora Cristina Reale, para Brasília, onde fizemos inúmeros requerimentos, despachamos pessoalmente com vários deputados federais lá em Brasília. Dentre eles, eu gostaria de mencionar aqui os deputados a qual a gente visitou, fomos muito bem recebidos, todos eles se prontificaram a atender, a viabilizar as emendas que foram requeridas a eles, e, inclusive, o vereador Pastor Leonardo mencionou aqui o Marcelo Aguiar, um cristão também, do Partido Democratas, fizemos uma visita no gabinete do Marcelo Aguiar, nos atendeu muito bem, despachamos aí alguns requerimentos lá com o deputado e se prontificou aí em estar ajudando também a nossa cidade. É, o Ivan Valente também, deputado federal do PSOL, Luiz Lauro Filho, com a permissão do líder do PSDB, Marcão do Gazeta, a gente visitou o gabinete do Bruno Covas, Dr. Simval Malheiros de Catanduva, o Gilberto Nascimento do PSC, a Mara Gabrilli, a deputada federal Mara Gabrilli, o deputado federal Marco Feliciano e o deputado federal Irmão Lázaro, o cantor. A gente fizemos uma visita em todos esses gabinetes, na qual despachamos em mãos com eles inúmeros requerimentos e solicitamos emendas orçamentárias aí, no qual alguns deles se prontificou aí em viabilizar para o segundo semestre desse ano, ou seja, até o final do ano a nossa cidade estará recebendo, estará sendo contemplada com algumas emendas. Dentre elas, para a Santa Casa de Misericórdia, o Abrigo São José foi uma das nossas prioridades também, a Praça da Coab 3, a Praça da Coab 4, para viabilização ali de infraestrutura, academia ao ar livre, a revitalização das praças, ali na Coab 3 também. Secretaria de Cultura e Esportes, o ginásio de esportes, a gente solicitou uma emenda orçamentária ali para o fechamento da quadra lá no ginásio de esportes, aquela quadra que encontra-se aberta, e também para fazer ali, realizar instalações ali de sanitários masculinos e femininos. Senhor presidente, tempo da liderança do PSC. 2 minutos para o PSC. Para o ginásio de esportes ali na quadra, a gente fez o requerimento, e também para a DOA, Associação Deficientes Olimpienses aqui, no qual, dentre todas essas visitas aí, ficaram confirmados para nós em torno de 2 a 3 emendas no valor de 200 a 250 mil reais, tanto a nível federal para o segundo semestre desse ano, e também os próprios deputados federal irão viabilizar algumas emendas estaduais para estar contemplando a nossa cidade. Esse foi um meio que eu e a vereadora Cristina Reale nos propusemos a estar indo em Brasília, ficamos lá durante 3 dias e fizemos esse trabalho aí de contato, fomos buscar, fomos conhecer como que é, e acho que é o que o vereador tem que fazer, também o Marcelo da Branca cumprimentá-lo e todos os demais vereadores aí que estão fazendo esse trabalho. Gostaria também de comunicar ao líder do prefeito que, dentre as inúmeras indicações de todos os vereadores aí para a rua Teodomiro Bittencourt, este vereador também foi um dos que fez inúmeros requerimentos, cobramos, tivemos fazendo a visita lá no Teodomiro Bittencourt e realmente estava necessitando muito ali dessa obra. Gostaria de parabenizar aí o secretário de obras, parabenizar o secretário de governo Pita Polizelli e também agradecer aqui o líder do prefeito e também o prefeito Genin por ter também atendido também o nosso requerimento, a nossa indicação e está fazendo ali, realizando o recape asfáltico ali na rua Teodomiro Bittencourt, né? Então, o que este vereador tem a dizer é isso. Agradeço aí ao senhor presidente, aos demais presentes. Uma boa noite a todos. Fiquem com Deus. Agradeço a manifestação do novo vereador Marco Antônio dos Santos. Marco Antônio Parolin de Carvalho. Palavra, vereador engenheiro Marco Antônio Parolin de Carvalho. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres pares. Imprensa aqui presente, em nome da
de Joyce Cremonese, eu cumprimento a todos os outros da imprensa. Em nome do Evaristo, presidente, sócio-diretor, presidente do Xereta Lanches, eu cumprimento a todos aqui presentes. Brincadeira, Evaristo. Senhor presidente, essa semana eu tive com o meu gabinete itinerante, meu gabinete itinerante lá no Jardim Luísa, onde ali eu pude receber moradores do Santa Fé, do Jardim Luísa, do Alvorada, Jardim Alvorada, do Campo Belo. Enfim, foram vários os pedidos que nós tivemos e eu fiz indicações e alguns requerimentos, eu vou passar os principais aqui, vou destacar. Eles pediram que ao comandante da Polícia Militar de Olímpia que seja feita uma ronda extensiva nos bairros Jardim Luísa, Santa Fé e Campo Belo, principalmente na Avenida Manuel Cunha, pois é grande a venda e o consumo de drogas ilícitas naquele local. Também foi solicitado, e eu estou encaminhando ao secretário municipal de Obras Viárias, a construção de um caneletão na rua Rodolfo Zanin, cruzamento da Avenida Manuel Cunha. Está juntando muita água lá e esse serviço é de extrema necessidade para os moradores daquela rua. Outra solicitação foi, eu estou encaminhando ao diretor da Prodem, um redutor de velocidade ali na Manuel Cunha. Eu já fui autor de vários pedidos de redutor de velocidade naquela avenida, e esse aqui é na parte de cima, ali no jardim, na continuação da Manuel Cunha, ali no Jardim Luísa. O morador foi me procurar e disse que o cruzamento de crianças para a escola, o pessoal tem pisado fundo ali naquela avenida. Outra foi o diretor da Prodem, que é ali no Jardim Luísa também. Nós estamos... esse é o redutor de velocidade. O outro foi encaminhado... Depois eu vou falar com o tempo da liderança, viu, senhor presidente? Está deferido, mais 3 minutos. O serviço de tapa-buracos também na Antônio Benfatti, próximo ao número 75, ali no Jardim Luísa. Ao secretário de Obras, outro pedido, tapa-buracos também na Avenida Manuel Cunha, na rua Deonel Rosa, cruzamento com a Manuel Cunha. Um outro, eu estou fazendo ao Kleber Sisotto, pedindo que ele aplique a Lei 3.798/2014, que é a limpeza dos terrenos, na Avenida Antônio Benfatti, já no jardim, entre o Jardim Luísa e o Distrito Industrial. Se pegar da Avenida Manuel Cunha, passando ali pela igreja a igreja do Nazaré, nós vamos ver ali próximo ao Distrito 4, um mato muito grande e está com um acúmulo de águas naquele local. O outro também é o prefeito, para que ele peça ao setor competente para fazer retiradas de guarda-roupas que estão ali no linhão do Jardim Santa Fé. Estão deixando guarda-roupas, sofás ali velhos, e a gente fica muito feio para aquele bairro. E a gente está pedindo que seja retirado. Também... pedindo que ao prefeito indique o setor competente, determine o setor competente, a construção da praça ali do Jardim Santa Fé, e na divisa do Santa Fé com o Jardim Luísa. Um outro pedido, construção de calçadas, aí já é no Jardim São Francisco de Assis, na rua Goiapó, o morador passou lá, me viu lá e veio pedir também esse tapa-buraco, calçadas, na rua Caiapó, e também na Rua do Cavalhado, ali no Jardim Luísa, no Jardim São Francisco de Assis. Esses foram os pedidos que nós tivemos lá, e a gente queria também agradecer ao pessoal que compareceu no gabinete, eu fui muito bem recebido, e a gente espera dar continuidade nesse gabinete, que as pessoas compareçam, para que a gente possa estar pedindo aos secretários e ao prefeito para fazer as demandas e os pedidos desses moradores. Senhor presidente, eu
Queria também trazer aqui a público sobre o requerimento 95, onde a gente está convocando o diretor superintendente do DAEMO, que ele viesse até a Câmara Municipal. É um requerimento já antigo, nós já conversamos, mas parece que não houve acordo dele vir. Na próxima sessão. Próxima sessão. Então, eu fico satisfeito que ele venha, porque tem muitas dúvidas que a gente tem, nós, vereadores, né, e a gente havia convocado já faz quase ou mais que um mês. E a gente espera que ele venha e que dê, e a sessão esteja com bastante gente também, para que ele tire essas dúvidas que nós tanto temos aqui, temos que perguntar para ele. Muito obrigado, senhor presidente, e boa noite a todos. Obrigado, nobre vereador, engenheiro Marco Antônio Parolin de Carvalho. Marco Aurélio Martins Rodrigues. Paulo Roberto Polizelli de Souza. Com a palavra, o nobre vereador Paulo Polizelli. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, representantes da imprensa, funcionários da casa e aos olimpienses aqui presentes nesta noite, a todos boa noite. Senhor presidente, fazer alguns destaques aqui. Primeiro, destaque de agradecimento ao secretário de governo Pita e ao prefeito Geninho pela construção, pelo refazimento aí da canaleta da esquina do Anita Costa. Era um trecho aí bastante complicado para se passar. Todos os que faziam com dificuldades, eles, conforme indicação, conforme solicitação desse vereador, na semana passada, essa canaleta foi refeita e hoje pode se trafegar aí com tranquilidade. A segunda questão é um convite a todos os olimpienses para que amanhã, às 19h30, estejam aqui na Câmara Municipal, que dentro do projeto Câmara em Debate, de minha autoria, desde 2013, a gente vem promovendo o debate de alguns temas de relevância social. Amanhã nós faremos sobre a redução da maioridade penal. A primeira vez nós fizemos com o doutor Sandro, juiz da terceira vara, e amanhã os alunos do curso de Direito da ETEC, eles farão um debate aqui na Câmara Municipal. Nós combinamos com eles, uma parte fará a defesa apoiando a redução, e a outra parte fará a defesa e o debate, se pronunciando contra a redução. Então, os que estiverem presentes terão a oportunidade de questionar os alunos sobre a redução ou não, o pensamento ou não sobre a redução da maioridade penal. Confesso que era uma pessoa favorável a essa redução. No dia que o doutor Sandro esteve aqui, Marcão, ele apresentou alguns dados do Conselho Nacional de Justiça, dizendo que tem aproximadamente, isso em final de 2013, 200 mil mandados de prisão que não conseguem ser cumpridos. E propunha reflexão se é o caminho jogar os menores na cadeia. Cadeia que não dá conta de cumprir nem atender aos maiores de idade que sofrem as suas penas e não conseguem ser aprisionados. Então, é um tema interessante, é um tema de destaque, é um tema atualmente de grande envolvimento social. Então, estou convidando a todos para que amanhã, os senhores vereadores, amanhã a partir das 19h30, nós estaremos fazendo esse debate sobre a redução da maioridade penal aqui na Câmara Municipal. Segundo convite que faço como presidente da Comissão Permanente de Educação, conversando com o presidente Salata, aos senhores vereadores, importantíssimo, na quarta-feira, às 18 horas, a secretária de Educação, dona Eliana, ela estará trazendo para nós, primeiro para nós, vereadores, senhor presidente, consulto Vossa Excelência para o deferimento do tempo de liderança dos democratas. Deferido 3 minutos, os democratas. Na quarta-feira, às 18 horas, a dona Eliana estará fazendo uma explanação para nós, vereadores, do Plano Municipal de Educação. É um desdobramento do Plano Nacional de Educação, que foi aprovado em junho do ano passado em Brasília, e esse plano remete ao município que faça a identificação do diagnóstico da educação na cidade. Então, nós estaremos recebendo da secretária dona Eliana, quarta-feira, às 18 horas, correto, senhor presidente? Perfeito.
aqui na Câmara Municipal para nós, vereadores, a explanação sobre o que é o Plano Municipal de Educação. Esse é um tema que virá para a Câmara Municipal. Como presidente, vou consultar os demais membros da comissão para que a gente trace uma cronologia de trabalho para que tenha-se audiências públicas envolvendo a sociedade, para que a sociedade tome conhecimento do que é esse plano. Um tema tão importante, tão fundamental como é a educação na nossa cidade, na nossa vida, na nossa família. Então, convidamos senhores vereadores, senhora vereadora Cristina Reale, quarta-feira às 18 horas, aqui na Câmara Municipal, para discutirmos sobre o plano, para ouvirmos e conversarmos com a secretária sobre o Plano Municipal de Educação. Por último, vereador Pastor Leonardo, é uma alegria, foi um prazer ter subscrito com Vossa Excelência esse requerimento para a instalação de uma audiência pública de discussão do Estatuto da Família aqui na Câmara Municipal de Olímpia. O Estatuto da Família, criado por um projeto de iniciativa, inclusive, de um deputado federal do PR, do Estado do Pernambuco, do Estado de Pernambuco, ele prevê o Estatuto da Família. Esse é um projeto de lei. Está na comissão, está em Brasília na comissão, aguardando a designação de audiência pública, e o presidente da Câmara Federal designou uma comissão especial para que, de forma itinerante, percorra as cidades do Brasil para ouvir dos segmentos das cidades o que pensam sobre a família. Nós tivemos, num passado mais longínquo, o ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente. Revolucionou a questão do tratamento da criança e do adolescente. A família é a base de tudo. Até uma frase do saudoso Papa João Paulo II, onde ele diz que o futuro da humanidade passa pela família. Então, o Estatuto da Família vem clarear os horizontes, vem dar resguardo, principalmente, às famílias mais protegidas. Então, agradeço, Vossa Excelência, ter a oportunidade de subscrever tão importante matéria, de trabalharmos junto ao deputado de Vossa Excelência e eu junto com o deputado Anderson, para que isso seja uma realidade aqui na cidade de Olímpia. As bancadas evangélicas e católicas, junto com a sociedade civil, discutindo as questões da família. Para concluir, senhor presidente, discutindo as questões da família, o que queremos, as dificuldades, os desafios, enfim, um tema de grande relevância. Aguardemos, então, a designação dessa data, estamos otimistas, não é algo fantasmagórico que estamos fazendo para divulgar, é um trabalho que já começou a ser feito com concretude para que isso se realize aqui na cidade de Olímpia, num grande evento que, se Deus quiser, conseguiremos realizar. Agradeço muito, Vossa Excelência, Pastor Leonardo, por ter podido estar junto com Vossa Excelência nesta jornada passada, presente e futura. Boa noite, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado. Agradeço ao novo vereador Paulo Polizello pela manifestação. Marco Antônio dos Santos, um minuto restante. Um e meio. Bom, gostaria de aproveitar a oportunidade do tempo restante aqui para agradecer o presidente Salata, que através dele nós conseguimos aí hoje marcar uma audiência na quarta-feira, no dia 27, às 19 horas, com o prefeito, estará aqui na Câmara, aproveitar que está sendo transmitido ao vivo aí através da Rádio Espaço Livre, né? E é um meio da gente estar divulgando isso aí para resolver aqui, tentar resolver juntamente com o prefeito e com os representantes dos mototaxistas, algumas pendências aí que os mototaxistas têm cobrado da gente. Nós já tivemos algumas reuniões com ele, juntamente com o vereador, o presidente desta casa, o Salata. E até que enfim, agora conseguimos marcar com o prefeito, na quarta-feira, dia 27, estará aqui presente, estaremos convocando todos os mototaxistas, né, o vereador Salata, para juntos aí a gente tentar resolver a questão do parcelamento na cobrança do ISS, que é uma exigência que requereram para a gente, os mototaxistas, e também o parcelamento do ISS, e a possibilidade deles poderem estar trabalhando com a moto no nome de outra, né, no caso, com o contrato de locação do veículo, e também que seja cancelada a exigência da autenticação nos documentos para que eles possam fazer ali o procedimento
no contrato junto à prefeitura ali estarem regularizando. Ou seja, está diminuindo aí a burocracia para que eles possam conseguir trabalhar. Então, na quarta-feira, dia 27, frisando aqui, às 19 horas da noite, estaremos aqui reunidos com os mototaxistas, juntamente com o prefeito. Gostaria de aproveitar a oportunidade e convidar todos os interessados e os demais vereadores. Muito obrigado. Luiz Antônio Moreira Salata. Passo a direção dos trabalhos ao novo vereador Marcão da Gazeta. Com a palavra, vereador Luiz Antônio Moreira Salata. Senhor presidente, senhores vereadores, quero inicialmente aqui cumprimentar todos os diretores, diretoras e integrantes da ONG Miau aqui presente. Não só cumprimentar, saudar, mas celebrar um momento importante aqui na nossa cidade, que é o trabalho da ONG Miau à frente a nossa querida Sueli de Carvalho. Cumprimentar a sua genitora, Dona Maria, nossa fonte de inspiração, de trabalho, de luta em favor dos animais, da proteção dos animais e dos menos favorecidos. Queria também anotar aqui a presença do professor Rodolfo Alonso, vice-diretor da Escola da Família, da Escola Anita Costa, e parabenizá-lo também pelo trabalho naquela escola tradicional. Cumprimentar os integrantes, os bravadores Leão da Alvorada, que nos dão a honra com as suas presenças. Rapidamente, gostaria de usar os 3 minutos para falar sobre os projetos que nós temos apresentado, que visam exatamente compor um arcabouço de leis para a proteção dos animais em nossa cidade. Primeiro, agradecer a confiança da Sueli, agradecer o apoio dos vereadores no sentido da aprovação da primeira lei, que trata-se do alerta às denúncias de maus tratos que vêm ocorrendo sistematicamente em nossa cidade. Com a matéria já foi aprovada por unanimidade nesta casa e se encontra com o prefeito Geninho para apreciação, possível promulgação e sanção. Hoje, nós estaremos apreciando em segunda discussão o projeto de lei 4813, que trata da esterilização gratuita de cães e gatos como uma forma de saúde pública, e instituindo também como prática uma metodologia oficial no nosso município. É também a proibição do extermínio de animais urbanos. Essa matéria mereceu já aprovação dos senhores vereadores em primeira discussão e votação, e hoje estarei apresentando 2 emendas, entendendo que existe este convênio com a ONG Miau e que nós, ano passado, lutamos muito para ampliar esse convênio com recursos do município, mas a fila é muito grande e nós entendemos que as coisas estão difíceis dentro da administração pública, com esse ano corte de verbas, de repasses. Então, nós entendemos justo apresentar uma emenda para limitar essa gratuidade aos proprietários de animais que comprovem renda familiar de até 3 salários. Eu acho que é justo, porque aqueles que podem pagar terão a benevolência da ONG Miau, tendo apenas uma despesa simbólica, que é o valor cobrado pelo veterinário, que cobra muito abaixo da tabela que está em vigor aí nas clínicas veterinárias. É uma contribuição importante daqueles que têm consciência de acompanhar essa programação que nós estamos empreendendo aqui na Câmara Municipal. Gostaria também de dizer que nós apresentamos uma outra emenda. Mais 3 minutos da liderança, apresentando uma emenda também no sentido de deixar o prefeito municipal
que ele imponha as condições, já que os procedimentos administrativos funcionais a serem adotados na operacionalização dessa castração é de responsabilidade do executivo. Ele, quando for regulamentar a lei, ele deverá elencar os requisitos para fiscalizar essa gratuidade. Portanto, eu conto com a aprovação dos senhores vereadores em mais essa matéria. Para encerrar, estou encaminhando à direção dos Correios uma matéria, um requerimento interessante. Nós temos tido, por parte dos vereadores, a preocupação em vários bairros novos, o Harmonia e outros bairros, o Village, Morada Verde, enfim, reclamações constantes da falta de cumprimento por parte dos Correios na entrega de correspondências. Nós entendemos que Olímpia, recebendo 2 milhões de turistas, uma cidade que tem hoje quase 14 novos loteamentos, é necessário já a implantação em nosso município, justamente do projeto de código de endereçamento postal individualizado por rua. Eu acho que é o momento já, a cidade amadureceu, cresceu, e para que essa entrega seja mais eficiente, necessário que o senhor presidente dos Correios, diretor-presidente Wagner Pinheiro de Oliveira, ele possa autorizar a implantação desse projeto importante. A cidade de Olímpia cresce e é necessário que ele possa autorizar, já que ele está autorizando quase em todas as localidades do país. Encaminhei também ao ilustríssimo senhor diretor do interior aqui do Estado de São Paulo, o senhor Divino Omar Oliveira da Silva, já falei com ele a semana passada. Nós, semana passada, na sexta-feira, teríamos a inauguração ou a reinauguração da nova central de triagem aqui na David de Oliveira. Foi cancelada e já fiz um pedido a ele por telefone. Eu ia levá-lo até a inauguração, mas estarei encaminhando através desse requerimento. Queria deixar um minuto para agregar ao tempo da nossa presidente Sueli Carvalho, que estará se manifestando da Tribuna Livre, agradecendo a atenção de todos, desejando uma boa noite. Muito obrigado. Não havendo mais oradores para essa hora do dia, passamos, portanto, aos projetos pautados para esse tempo da hora do dia. Na forma regimental, entra em primeira discussão o projeto de lei 4854, avulso 79/2015, de autoria do prefeito municipal, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para a elaboração e execução da lei orçamentária do exercício financeiro 2016 e da outras providências. A senhora primeira secretária, peço a sua gentileza, faça a leitura do parecer de número 46/2015, de autoria da Comissão de Finanças e Orçamento, que é favorável ao projeto, bem como o parecer técnico do consultor desta Câmara, referente à proposta orçamentária. A cópia do parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, do parecer técnico, encontra-se nas pastas, senhores vereadores. E, portanto, eu peço à senhora primeira secretária que faça a leitura do parecer. Parecer número 46/2015, da Comissão de Finanças e Orçamento. Referência: projeto de lei número 4854/2015, de autoria do Executivo, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício financeiro de 2016 e da outras providências. A proposição em referência ao projeto de lei vem estipulada pelos artigos 155, inciso 2, parágrafo 2º e 3º, artigo 157, ambos da Lei Orgânica do Município de Olímpia, bem como pelos artigos 308 e 317 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Olímpia.
O projeto de lei em análise dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o município de Olímpia no exercício de 2016, fixando as diretrizes orçamentárias em R$ 177.654.620,93. Consolidam a proposta em tela os orçamentos do Poder Executivo, Poder Legislativo, Superintendência de Água, Esgoto e Meio Ambiente e o Instituto de Servidores Públicos Municipais, como SEC. R$ 152.238.298,93 para o Poder Executivo. R$ 3.252.822 para o Poder Legislativo. R$ 13.915.000 para a Superintendência de Água, Esgoto e Meio Ambiente. E R$ 8.248.500 para o Instituto de Servidores Públicos Municipais. Constatou-se na presente acréscimo de 3,77% em que o orçamento do município passou de R$ 171.204.912,20 no exercício de 2014 para R$ 177.654.620,93 para o exercício de 2016. Contudo, há de se registrar as seguintes ressalvas apontadas pela consultoria técnica. Em análise das peças apresentadas, comparando os totalizadores com o projeto de lei, detectou-se divergência entre as peças e resumo do presente projeto de lei. Observou-se que a divergência ocorreu na fixação dos valores para o executivo, que, por entendimento equivocado, duplicou-se o total do planejamento do legislativo nos totais do executivo, no montante de R$ 3.252.822.000. Análise prejudicada quanto aos índices de investimentos para a saúde e educação, pois a correta análise faz com a discriminação das receitas, peça que não faz parte desse instrumento, e sim da LOA, Lei do Orçamento Anual. Salientamos que as falhas encontradas quanto aos índices de investimentos de saúde e educação não requer nenhuma ação nesta proposição, uma vez que a mesma, obrigatoriamente, deverá ser resolvida na fase de elaboração da LOA, Lei do Orçamento Anual, e que deverá seguir os parâmetros definidos na presente peça de planejamento integrada ao PPA, fato que não compromete a integralidade das informações constantes do mesmo. Quanto às divergências de valores, esta comissão aceita as recomendações da consultoria técnica, retificando o parágrafo único como segue, uma vez que a natureza da divergência numérica não invalida o presente projeto de lei. Sendo assim, e mantendo os demais parágrafos inalterados, o parágrafo único passará a contar com a seguinte redação. Parágrafo único. Integram a presente lei os seguintes anexos. Anexo 5, descrição dos programas governamentais, metas, custos para o exercício. Anexo 6, unidades executoras e ações voltadas ao desenvolvimento do programa governamental. Anexo 3, metas fiscais contendo os demonstrativos. Demonstrativo 1, metas anuais. Demonstrativo 2, avaliação do cumprimento das metas fiscais do exercício anterior. Demonstrativo 3, metas fiscais comparadas com as fixadas nos três exercícios anteriores e a memória e metodologia de cálculo das fontes de receita e despesa. Demonstrativo 4, evolução do patrimônio líquido. Demonstrativo 5, origem e aplicação dos recursos obtidos com alienação de bens. Demonstrativo 6, receitas e despesas previdenciárias do regime próprio de previdência social, com projeção atuarial e avaliação da situação financeira. Demonstrativo 7, estimativa e compensação da renúncia de receita. Demonstrativo 8, margens de expansão das despesas obrigatórias de caráter continuado. Demonstrativo 9, riscos fiscais, contendo demonstrativo de riscos fiscais a serem tomadas. Por fim, com a retificação proposta, o projeto de lei em análise preenche os requisitos básicos de formalidade, legalidade e constitucionalidade,
motivo pelo qual manifestamos-nos de forma favorável, devendo ser submetido à apreciação soberana do plenário. Salvo melhor e superior juízo, este é o parecer. Câmara Municipal de Olímpia, 13 de maio de 2015, Leandro Marcelo dos Santos, presidente, Isabel Cristina Reale Tereza, membro, e Leonardo Simões, membro. A cópia para fins regimentais, eu solicito o parecer verbal da Comissão de Justiça e Redação, comissão permanente, que vai exarar parecer verbal sobre os aspectos legal, constitucional e regimental desta proposição. Solicito, portanto, a vereadora Cristina Reale. Favorável. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. E vereador... Não, desculpe. Vereador Marco Aurélio Martins Rodrigues, desculpe. Vereador presidente Marco Antônio dos Santos. Favorável. Com o parecer favorável e devidamente instruído com os respectivos pareceres favoráveis, o projeto sobre a LDO, diretrizes orçamentárias para elaboração e execução da lei orçamentária, entra em primeira discussão. Não havendo manifestação, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Para fins de cumprimento do artigo 310 do Regimento Interno, o projeto 4854, que trata da Lei de Diretrizes Orçamentárias, ela retorna para a Comissão de Finanças e Orçamento para recebimento de emendas e a contar 5 dias para retornar na próxima sessão. Em discussão única, o veto total ao projeto de lei complementar 194/2015, avulso 64/2015, de autoria da vereadora Isabel Cristina Reale Tereza, subscrito por todos os vereadores, que acresce o artigo 5º do parágrafo único, artigo 157 da Lei Complementar número 3, de 22 de dezembro de 1997. Para não ficar aqui cansativo, eu consulto aos senhores vereadores o inteiro teor da comunicação do veto total do seu prefeito municipal. O documento se encontra já de conhecimento dos senhores vereadores e, se assim preferir, eu vou dispensar a leitura da matéria pela senhora secretária. Então, dispensado a leitura da matéria de comunicação do veto total ao projeto de lei complementar 194, eu solicito, portanto, que a senhora secretária faça a leitura do parecer 52 de 2015 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 52/2015 da Comissão de Justiça e Redação. Veto total do chefe do Poder Executivo ao projeto de lei complementar número 194/2015, de autoria da vereadora Isabel Cristina Reale Tereza, avulso número 64/2015, ementa. Veto total ao projeto de lei complementar que acresce o inciso 5º ao parágrafo único do artigo 157 da Lei Complementar número 3, de 22 de dezembro de 97. Senhora secretária, então vamos fazer o seguinte: nós já obtivemos o parecer, nós vamos obter o parecer verbal da comissão, porque o entendimento entre os membros, nós optamos, portanto, aqui por unanimidade, que esse parecer técnico seja obtido de forma verbal. Então, para ficar mais rápida a apreciação desse veto, eu vou solicitar o parecer verbal da Comissão de Justiça e Redação ao projeto de lei que se refere ao veto total do seu prefeito municipal. Então,
Vereadora Cristina Reale. A parte técnica sou favorável, mas sou contra o veto, senhor presidente. Bom. Então, contra o veto na hora da votação em plenário, favorável ao aspecto técnico. Vereador Marcão da Gazeta. Favorável ao aspecto técnico. Vereador presidente da Comissão de Justiça e Redação, Marco Antônio dos Santos. Senhor presidente, eu sou favorável e gostaria de ressalvar aqui que o veto do executivo, ele preenche todos os requisitos formais e legais, tá? Para a tramitação, perfeito. Com o parecer da Comissão de Justiça e Redação, o parecer verbal da comissão favorável, nós damos prosseguimento à tramitação desta matéria. Vou solicitar o parecer ao veto total das demais comissões técnicas para tramitar, esclarecendo que o veto só será rejeitado se obtiver votação contrária da maioria absoluta dos membros, senhores vereadores desta casa. Então, eu vou solicitar o parecer verbal das demais comissões. Comissão de Finanças e Orçamento, vereadora Cristina Reale. Favorável à tramitação. Vereador presidente Marcelo da Branca. Favorável. Vereador Leonardo Simões. Favorável. Com parecer favorável da Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Urbanismo, Obras, Viação e Transporte. Vereador presidente Marco Antônio Parodi de Carvalho. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Vereador Marcão da Gazeta. Comissão de Ação Social e Econômica. Vereadora presidente Cristina Reale. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Vereador Leonardo Simões. Favorável. Comissão de Educação, Esporte e Turismo. Vereador Paulo Polizelli. Favorável. Presidente. Favorável quanto à regularidade de tramitação. Vereador Marco Antônio dos Santos. Favorável. Vereador Leandro Marcelo. Favorável. Comissão de Legislação Participativa. Vereador Marco Antônio Parolin de Carvalho. Favorável. Vereadora Cristina Reale. Favorável. E vereador Marcão da Gazeta. Com a manifestação verbal favorável para a tramitação, para a apreciação do veto total, eu submeto ao plenário, portanto, o veto total ao projeto de lei complementar número 194. Senhor presidente, em discussão. Em discussão, só para fins de esclarecimento do plenário, e aqui no exercício da liderança, quero deixar muito claro que o senhor prefeito não é, o veto se faz justamente em face à constitucionalidade, engasgou aqui. Na verdade, ele não se opõe à tramitação da iniciativa dessa casa. No entanto, a constitucionalidade foi verificada, então ele não pode aqui tramitar desta maneira, e é por isso, então, a sua manifestação contrária ao projeto de iniciativa desta casa, porque todos foram subscritores, o projeto de lei complementar, né, 194/2015, dentro desse contexto. Senhor presidente. Continua em discussão única, com a palavra o nobre vereador Paulo Polizelli. Aquilo que nós temíamos aconteceu. Surge de novo o vício de iniciativa, é uma matéria que vem nos perseguindo desde 2013, é uma matéria tormentosa, engessa a atribuição do vereador, porque se for falar de despesa, o fato do executivo tirar xerox numa lei já está gerando uma despesa para ele. Então precisa ter uma norma mais clara, precisa ter uma regra mais clara, onde a gente saiba onde nós podemos trabalhar ou nós não podemos trabalhar. Por ocasião da votação, eu farei pela derrubada do veto. Dentro do regimento interno nosso, com todo respeito às razões do executivo, diz aqui, são deveres dos vereadores. Inciso, a linha F, propor à Câmara por escrito, dentro de suas atribuições legais,
as medidas julgadas convenientes ao interesse do município e à segurança e ao bem-estar dos munícipes. Nós estamos num caso concreto aqui de interesse do município e que visa a segurança e o bem-estar das pessoas, dos quiosques que estavam então, até então na informalidade. Isso deve desaguar na ação direta de inconstitucionalidade do Executivo, a Justiça que vai se pronunciar, mas como Legislativo, penso que nós devemos exercer a nossa missão de derrubar o veto, porque é uma medida claramente de interesse social, de grande relevância ao município. E, mais uma vez, o que nós vamos fazer até o fechamento dessa legislatura, para apresentar para frente? Nós vamos continuar... Antes da votação, nós fazíamos uma reunião do colegiado sobre o quê? Vício de iniciativa. Nós vamos ficar aqui até 2016 discutindo essa questão, que não tem uma regra clara onde a gente possa trabalhar. Então, especificamente aqui, para não diversificar o assunto, votarei pela derrubada do veto do Executivo. Senhor Presidente. Continue a discussão. Com a palavra o vereador Marco Coca. O vereador Paulo foi muito claro. Eu lembrei aqui um fato, que logo no começo dessa gestão, nós fizemos uma reunião para que as farmácias trabalhassem em regime de rodízio, fazendo plantões de 24 horas. E eu fui conversar com um jurídico da prefeitura, nós fizemos a reunião aqui na Câmara. Naquela ocasião, eu me senti até... não devia nem ter feito, porque é um povo muito desunido, os farmacêuticos da nossa cidade, infelizmente. E o jurídico da prefeitura me disse que a gente não poderia obrigar a trabalhar. E agora, Paulo, a gente não pode deixar quem quer trabalhar? É esquisito. Então, eu sou favorável, sou contrário ao veto, vou votar contrário ao veto, Cristina, e dizer que nós, vereadores, também temos é muito difícil. Está engessado, vereador, porque nós discutimos aqui hoje já um problema de pareceres, do que é, do que não é, mas eu queria deixar bem claro que, nesse caso, eu vou votar contrário ao veto do senhor prefeito. Continue a discussão. Senhor Presidente. Palavra ao nobre vereador Laro Ruiz. Também alertei, quando nós discutimos essa matéria, que ela teria a ter delongas, né? E certamente isso terá uma discussão, provavelmente, judicial. Eu acho o seguinte, falta sensibilidade por parte do prefeito municipal, da administração municipal, de discutir o problema. Acho que a Câmara Municipal foi muito oportuna, correta em apresentar uma discussão em relação ao tema, mas falta do Executivo sensibilidade para tratar o tema. Nós não vamos estar aqui dando segurança para esses trabalhadores que são eventuais e que são ambulantes. Nós, infelizmente, temos que aprimorar uma matéria mais robusta relacionado a pessoas que trabalham de forma informal, que monta muitas vezes e desmonta o comércio, regulamentar isso tudo, criar uma norma que se enquadre a questão tributária de forma melhor, né? Agora, eu não sei o porquê disso, que o prefeito municipal não pode dialogar com os vereadores, principalmente da sua bancada, e juntos discutir uma norma para regulamentar tudo isso. Então, fica aqui uma cobrança desse vereador, que talvez se fosse talvez de iniciativa deste vereador a matéria, talvez nem teria sido aprovado na Câmara Municipal. Mas, sabendo, né, da importância da matéria ter sido apresentada pelos vereadores Marcelo e Cristina, que têm, inclusive, uma relação e fazem parte da base do prefeito, para mim, com todo respeito, Marcelo e Cristina, é um desrespeito para com vocês em não aprimorar, aprofundar e discutir uma alternativa melhor para esses trabalhadores. É isso. Senhor Presidente, muito obrigado.
Senhor presidente. Continue a discussão. Com a palavra a nova vereadora Cristina Reale, autora da matéria. Eu agradeço muito o companheirismo dos nobres colegas, né? Agradeço ao nosso companheiro Marcelo, que foi nosso parceiro aí na busca dessa alteração. Nós sabemos que, na verdade, o nosso intuito maior foi conquistado. Nós provocamos aí uma discussão de uma legislação antiga, né, e que precisa ser atualizado, porque os tempos atuais requer que seja feito um estudo de acordo com a nova situação. E a gente avançou, a gente conquistou isso. Agora, sabe, vereador Hilário, a gente tem visto agora, final da tarde, a gente conseguiu uma reunião até com o secretário de Finanças, o Kleber Sisotto, com o prefeito Geninho, para que realmente faça essa discussão. Ele já se prontificou, através do código de postura, está normatizando toda essa situação dos ambulantes, de estar organizando isso no município, até porque também isso não pode ser de uma maneira tanto ilegal como da maneira Deus dará. Isso tem que ser organizado dentro do município, atendendo às necessidades das pessoas que estão aí, trabalhando de uma maneira informal, mas pagando os impostos, dentro da legislação, dentro daquilo que é de obrigação eles estarem cumprindo. Então, eu acredito, assim, que o intuito maior foi conquistado, que foi provocar essa discussão para que essa situação se organize e que não seja mais feito da maneira truculenta como foi feito com os verdureiros. Eu até comentei hoje com o nosso vereador Luiz do Ovo, eu ainda fiquei mais com o pessoal que vende as verduras, né? A maneira é como eles foram, né? Abordados de uma maneira totalmente indelicada, né? E eu fiquei com todos esses verdureiros à minha porta batendo para que alguma providência fosse tomada. E eu acho que nós, vereadores, conseguimos isso. Agradeço o apoio do nosso presidente, de todos, né, aqui da Câmara Municipal. Eu acredito que isso agora sim vai ser discutido, vereador Hilário, e vai ser resolvido. A gente tem fé nisso e isso é um mérito nosso, de todos nós que tivemos a hombridade de manter essa postura e agora também votando contra o veto do prefeito. Isso só vai contribuir para que as pessoas se organizem. Senhor presidente. Pois não. Penso que a matéria é relevante e comporta uma discussão mais alongada. E com todo respeito ao pronunciamento do vereador Hilário, não tem essa leitura de falta de sensibilidade do executivo. Eu vejo que ele se embasa aqui em normas do Código Tributário, mas são interpretações. O artigo 157, por exemplo, que ele usa, que é proibido a colocar a exposição de mercadorias, fixação de barracas e tudo mais. Só que o projeto de lei, a lei, diz assim: essa lei entrará em vigor revogadas as disposições em contrário, ou seja, aquilo que está contrariando o que nós aprovamos está revogado. Então, o óbice que o executivo levantou desapareceria. Eu vejo sim que há um excesso de leis, de normas que confundem e vejo assim que há um grande desprestígio com os vereadores. Não quis fazer essa discussão hoje, porque o tema ainda vai ter a segunda discussão do orçamento. O orçamento municipal. Peguei a Constituição Federal aqui, os deputados e senadores podem apresentar emenda do orçamento nosso de 2 milhões cada deputado. E o vereador? Que é o que é mais cobrado, vereador Marcelo? Quem está perto do povo? Quem está no dia a dia, no supermercado, na farmácia, no semáforo, não é o deputado. E nós não temos uma prerrogativa, por exemplo, de fazer essas emendas. Então, isso vai ser uma discussão para a semana que vem. Mas hoje, eu vejo que há um excesso de normas e uma falta de clareza que impõe o ônus exclusivamente para nós, vereadores, e nos engessa na proposição de matéria. E aí vem o fantasma do vício da iniciativa, que é sempre usado para derrubar alguma matéria que nós aprovamos. Se não tiver um consenso, se não tiver uma definição, um clareamento de uma regra que se aplique, acabando com esse muro que existe entre nós e o executivo, nós não vamos progredir. Vai entrar a legislatura de 2017, 2077, e nós vamos estar discutindo esse vício de iniciativa com o absoluto desprestígio dos vereadores, que ficam amarrados, não podem apresentar projetos, chega lá em cima, é o vício de iniciativa de colocar despesas. Quer dizer, nós podemos apresentar, nós temos a função de aprovar as despesas, mas nós não podemos apresentar despesas com fontes que nós estamos indicando, no caso aqui, do orçamento municipal. Então, vejo que é uma questão de conflito de normas, conflito
segurança jurídica quanto ao trabalho dos vereadores na questão de proposituras, senhor presidente. Em discussão, com a palavra o novo vereador Marco Antônio dos Santos. Gostaria também de parabenizar o vereador Marcelo e a vereadora Cristina Reale, né, que foram felizes aí na propositura desse projeto, juntamente com este vereador e com os demais que o subscreve. E gostaria de dizer também que, mesmo com o veto do prefeito, eu vou votar contrário ao veto, porque muitos desses trabalhadores aí informais, muitos ambulantes, trabalham talvez fazendo bico, mas também muitos desses trabalhadores trazem para suas casas aí o seu sustento, trazem para suas famílias o sustento, o pão nosso de cada dia aí, através de montar uma churrasqueira ali na rua, talvez através de levar um carro ali e colocar suas verduras para vender. Então, por esse motivo, defendendo aí a classe trabalhadora, o meu voto será contrário ao veto. Continua em discussão, não havendo mais nenhuma manifestação. Nós faremos votação única. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Portanto, rejeitado o veto total nos termos do artigo 289 do regimento interno, esta presidência dará conhecimento ao seu chefe do executivo da presente deliberação, ou seja, rejeição ao veto total projeto de lei, complementar 94/2015. Antes de passar a apreciação em primeiro turno do projeto de lei complementar 195, eu quero apenas comunicar aqui um convite que nós estamos recebendo por parte da diretoria da Escola Estadual Dona Anita Costa, através aqui do professor Rodolfo Alonso, que nos honra com a sua presença, bem como os alunos aqui, dizer a todos da realização da primeira semana do meio ambiente da Escola Estadual Dona Anita Costa. É uma iniciativa do programa da Escola da Família. E então, no dia 31 de maio, domingo, às 10 horas da manhã, na Escola Estadual Dona Anita Costa, teremos diversas atividades com o grupo de escoteiros Olhos d'Água e também com os desbravadores, estarão presentes também? Não, só o grupo escoteiros Olhos d'Água, com a exposição de equipamentos escoteiros em acampamento completo, a palestra sobre meio ambiente e a função dos escoteiros na preservação, montagem de barracas e tendas, participação dos alunos da escola na elaboração de trabalhos e pesquisa e a distribuição de mudas e sementes. Agradecemos o convite, viu, professor? Estará na nossa programação do portal desta Casa de Leis. Gostaria também de convidar todos. Nós estamos já com a rotina de agendar todos os eventos que aqui nós estamos realizando, ou de apoiamento ou de iniciativa do Legislativo Olimpiense. Então, amanhã, dia 26, às 15 horas, esta casa estará sediando a audiência pública relativa aos resultados do primeiro quadrimestre, segundo bimestre de 2015, onde teremos como palestrante os servidores da Secretaria Municipal de Finanças, aqui no plenário, professor Oscarlino Toledo Bonilha. Em seguida, às 17 horas, estará sendo realizada na sala de reunião, presidente Luiz Salata Neto, a reunião ordinária do Conselho Municipal de Saúde. Em seguida, às 18 horas, nós teremos audiência pública de prestação de contas relativa ao primeiro quadrimestre, uma audiência muito importante de avaliação do primeiro das atividades do primeiro quadrimestre da Secretaria Municipal de Saúde. Palestrante a senhora secretária Municipal de Saúde, Silva Forte. Em seguida, às 19 horas,
palestrante o vereador Paulo Roberto Polizelli de Souza, que estará juntamente com os alunos da ETEC de Olímpia debatendo a questão da maioridade penal. Nós também estendemos convite a todos os olimpienses que nos assistem e que estão aqui presentes, no evento que estará sendo realizado nesse plenário. No dia 27, quarta-feira, nós teremos às 18 horas, como já foi dito pelo presidente da Comissão Permanente de Educação, vereador Paulo Polizelli, em comum acordo com a secretária municipal de educação, professora Eliana Bertoncello Monteiro, ela estará aqui apresentando aos senhores vereadores o novo texto do Plano Municipal de Educação. Então, eu convido a todos os vereadores, a reunião é aberta, será realizada na sala de reunião do presidente Luiz Salata Neto, e ela já fez, a secretária teve a iniciativa de realizar audiência pública semana passada, e aqui ela estará apresentando este texto, que deverá ser protocolado dentro de alguns dias para apreciação em plenário e também para cumprimento de um novo cronograma da Comissão Municipal de Educação. Em seguida, um convite aos mototaxistas, a todos os olimpienses, para discutir, portanto, questões relacionadas às irregularidades enfrentadas pelos mototaxistas da nossa cidade. Nós já realizamos uma reunião há pelo menos aí uns 50 dias, e dentro da agenda do prefeito, ele estará presente para poder, em loco, aqui no plenário, às 19 horas, dia 27, debater com os mototaxistas essas questões. No dia 30, é um sábado, nós estamos apoiando um curso de cuidadores promovido pelo Hospital de Base, o HB Saúde, né, com a Secretaria de Saúde, que é um curso muito importante de cuidadores, né, que eu acho que, pela escassez de profissionais, nós precisamos da capacitação desses profissionais, então vem de encontro aos nossos anseios. No dia 30, das 7h30 às 17 horas. Bom, dando sequência aqui à nossa pauta, que está bastante pesada com inúmeros projetos, nós estaremos, portanto, em discussão e votação de primeiro turno ao projeto de lei 195, que de autoria do prefeito municipal, que altera dispositivos e acrescenta parágrafos na lei complementar número 3, de 22 de dezembro de 97, que dispõe sobre o sistema tributário do município. O projeto necessita do voto da maioria absoluta dos membros da Câmara, nos termos do artigo, do parágrafo 2º, inciso 9 do artigo 47 da Lei Orgânica do município. E, portanto, nós precisamos de 6 votos para sua aprovação. Solicito à primeira secretária que faça a leitura. Tem parecer por escrito, né? Parecer por escrito? Solicito, portanto, a leitura do parecer da Comissão de Justiça e Redação. O requerimento de urgência. O requerimento de urgência primeiro. Isso. Para tramitar essa matéria com mais celeridade. Requerimento número 460/2015. Excelentíssimo senhor presidente, considerando os termos do artigo 276, 277, 278, 279, item 3, artigo 219, item 4 da resolução 118/90, de 19/11/90. Regimento Interno da Câmara Municipal de Olímpia, requeremos urgência para discussão e votação de primeiro turno do projeto de lei complementar número 195/2015, avulso número 99/2015, de autoria do Executivo. Sala das Sessões, professora Dona Oscarina de Toledo Bonilha, 22 de maio de 2015, vereador Leonardo Simões, líder do prefeito. O requerimento de urgência de autoria do líder do prefeito, vereador Leonardo Simões, já lido pela primeira secretária vereadora Cristina Reale, está em discussão. Não havendo manifestação em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovada a urgência do projeto, que entra em tramitação. Solicito o parecer verbal da Comissão de Justiça e Redação. Vereadora Cristina Reale. Favorável. Vereador Marcão da Gazeta. Favorável. Vereador Marco Antônio dos Santos. Favorável. Com o parecer verbal favorável da Comissão de Justiça e Redação,
favorável, por se tratar de um projeto de lei complementar, o mesmo entra em discussão e votação de primeiro turno, necessitando, nesse caso, do voto favorável da maioria absoluta dos senhores vereadores. Senhor presidente, 6 vereadores favoráveis para aprovação. Senhor presidente, quero fazer aqui um encaminhamento de votação à nossa bancada, explicando que, na verdade, trata-se de uma lei que visa regulamentar esta questão da inscrição em dívida ativa dos débitos, né, do contribuinte que tem débito junto à prefeitura. Hoje, o contribuinte que tem alguma dívida inscrita junto à prefeitura municipal, por conta da legislação vigente, ele não consegue hoje efetivamente fazer um parcelamento, né? Ele tem que pagar essa dívida, se porventura já houver sido protestado, ele tem que pagar essa dívida de forma integral. E aqui nós estamos, na verdade, o senhor prefeito encaminha para esta casa a possibilidade, efetivamente, no parágrafo 4º e no parágrafo 5º, parágrafo 4º do artigo 1º e parágrafo 5º do artigo 2º da lei que nós estamos apreciando, 195 de 2015, ele traz, respectivamente, 20% e 30% de desconto, 30% de efetividade, 20% e 30% de sinal, para que possa haver o parcelamento. Então, é uma lei que visa, na verdade, beneficiar o contribuinte nessa questão de pagamento, não ficar com débitos e aí ter a condição de ter viabilizado junto à prefeitura o parcelamento. Então, eu quero encaminhar a bancada a nossa votação favorável. Senhor presidente. Pois não, com a palavra o voto sobre o novo vereador Paulo Polizelo. Sobre essa matéria, até ouvintes que nos ouvem, que estão sintonizados aí agora, houve uma discussão nesse final de semana, que seria essa lei, como o vereador Pastor Leonardo colocou. O que acontece é o seguinte: apontado o título no protesto, o devedor recebe uma comunicação do cartório para pagar em 3 dias. Ele tem a opção de entrar com a situação de protesto, tudo 4 mais. Dias. Dentro do que acontece hoje, ele não pode mais parcelar, não podia mais parcelar, ele tinha que ir lá e recolher as custas do cartório e o valor do débito integral. Ao aprovarmos isso daqui, esse projeto de lei, o parágrafo 4º, que proibia, como o pastor Leonardo disse, ele cria a possibilidade, vamos dizer, o pré-protesto. Quando recebe a notificação do cartório, o contribuinte tem a opção de fazer o pagamento de 20% e parcelar, porque o protesto, além da negativação do nome, vai desencadear alguns problemas com o crédito do contribuinte. Então, aí eu vejo uma lei, sim, de sensibilidade do executivo em beneficiar quem eventualmente esteja em débito com a opção de fazer o parcelamento e não ser protestado, porque o aviso de protesto não é o protesto, é o pré-protesto. Então, nós criaríamos aí uma situação jurídica permitindo que o contribuinte faça o pagamento antes de ter o nome dele protestado. Daí, no mês seguinte, se ele fizer uma solicitação de crédito em determinado banco ou uma transação imobiliária e for pedir a certidão negativa de protesto, aquilo não consta. Então, aí eu vejo uma lei mesmo de sensibilidade do executivo, porque elimina esse tormentoso instrumento aí que negativa o crédito. Voto também, atendendo ao chamado do líder do prefeito, favoravelmente ao projeto, presidente. Continua em discussão. Não tem mais manifestação, né? Vou submeter, portanto, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado em primeiro turno em regime de urgência. Nos termos do regimento interno, esse projeto de lei complementar retornará à pauta na próxima sessão, quando deverá ser apreciado em segundo turno. Nós estamos aqui caminhando agora com mais velocidade. Nós temos em urgência 5 projetos de lei. Projeto de lei 4866, de autoria do executivo, que dispõe sobre suplementação de dotação orçamentária, também do mesmo objeto. Projeto de lei 4867,
também de autoria do Executivo, de suplementação orçamentária, projeto de lei 4868, tratando-se também de suplementação de dotação orçamentária, e o projeto de lei 4869, que trata-se de abertura de crédito especial. E o quinto projeto, que será apreciado em regime de urgência, trata-se de um projeto de lei 4871, de autoria da mesa diretora, que altera o artigo 2º e acrescenta o parágrafo na lei 3.342, de 8 de abril, se expõe sobre o valor de bolsa auxílio estagiários desta casa. Senhor presidente, gostaria de solicitar aqui a votação em bloco dos projetos e que fosse realizado o desmembramento em ata, fazendo aí a observação do destaque aos demais vereadores aí. Deferido a solicitação do novo vereador, já que nós temos inúmeras matérias similares, e, portanto, eu vou solicitar a senhora primeira secretária que faça a leitura do requerimento, dos requerimentos, no caso, o requerimento que é similar a todos eles, de urgência. Requerimento de urgência, excelentíssimo senhor presidente, considerando os termos do artigo 276, 277, 278, 279, item 2, artigo 319, item 4 da resolução 118/90, de 19/11/90, regimento interno da Câmara Municipal de Olímpia, requer urgência para discussão e votação de redação final dos projetos de lei já mencionados, de autoria do Executivo, que dispõe sobre suplementação de dotação orçamentária. Sala das sessões, professora Dona Carlina de Toledo Bonilha, 22 de maio de 2015, vereador Leonardo Simões, líder do prefeito. Isso, são os requerimentos 461, 462, 463, 464 e também 468. São todos os requerimentos do mesmo objeto, tratando-se de celeridade das matérias aqui que já foram relacionadas. Portanto, coloco em discussão os requerimentos. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Favorável para a tramitação de urgência. Portanto, aprovada a urgência, o projeto entra em tramitação. Solicitar o parecer verbal da Comissão de Finanças e Orçamento. Vereadora Cristina Reale. Favorável. Vereador Marcão da Gazeta. Vereador presidente Marco Antônio dos Santos. Favorável. Parecer verbal da Comissão de Justiça e Redação. Projeto entra em primeira discussão. Não havendo manifestações, primeira votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade os projetos relacionados. Aprovado em primeira e segunda primeira discussão e votação, vou solicitar o parecer verbal das demais comissões permanentes. Parecer verbal da Comissão de Finanças e Orçamento. Vereadora Cristina Reale. Favorável. Vereador presidente Leandro Marcelo. Favorável. Vereador Leonardo Simões. Favorável. Com parecer favorável, parecer da Comissão de Urbanismo, Aviação e Transporte. Marcelo. Vereador presidente Marco Antônio Paulino de Carvalho. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Vereador Marcão da Gazeta. Favorável. Comissão de Ação Social e Econômica. Vereadora presidente Cristina Reale. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Favorável. Vereador Pastor Leonardo. Favorável. Com o parecer favorável, passamos a obter o parecer verbal da Comissão de Educação, Esporte e Turismo. Vereador presidente Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Marco Antônio dos Santos. Favorável. Vereador Leandro Marcelo. Favorável. Comissão de Legislação Participativa. Vereador Marco Antônio Paulo de Carvalho. Favorável. Vereador Cristina Reale. Favorável. Vereador Marcão da Gazeta. Favorável. Com os pareceres verbais favoráveis das demais comissões permanentes, os projetos entram em segunda discussão. Senhor presidente. Com a palavra o novo vereador Lero Ruiz. Só destacar o projeto de lei que é de autoria da mesa diretora, onde vocês estão aqui fixando um novo valor para a Bolsa Auxílio. Aproveitar a oportunidade da discussão da matéria para pedir para o senhor prefeito municipal também que possa valorizar os estagiários do executivo da forma que o senhor está valorizando os estagiários desta casa.
né, que já há algum tempo não sofre uma recomposição no vencimento dos estagiários da Prefeitura Municipal. Eu já fui autor aqui de indicação e cobrei para que isso pudesse ter ocorrido, mas, infelizmente, até hoje a gente espera uma recomposição no vencimento, que acertadamente vocês reenquadraram aqui, criaram os níveis. É, acho muito oportuno, parabéns pela iniciativa, e temos que valorizar realmente os estagiários, estudantes que prestam, complementam, né, com o seu serviço, a atividade, tanto no Poder Executivo como no Legislativo. Parabéns aí pela iniciativa. Obrigado, vereador. Nós estaremos encaminhando o ofício ao senhor prefeito com a manifestação de Vossa Excelência. Continua em discussão. Não havendo mais nenhuma manifestação, em segunda votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovados os projetos relacionados por esta mesa que dirige os trabalhos. Os projetos relacionados foram aprovados em primeira e segunda discussão e votação, nem regime de urgência, e nos termos do artigo 205 das normas regimentais, declaro aprovado os projetos relacionados, também em redação final, atendido os requisitos da norma regimental nessa matéria. Nós temos aqui dois projetos em segunda discussão e votação. Projeto de lei 4838, avulso 62, de autoria do Executivo, que fica Executivo autorizado a proceder à alienação, permutação, concessão de uso de bem público a título oneroso de lote que especifica, e o projeto deste vereador, que trata de número 4813, de autoria deste vereador, que dispõe sobre a esterilização gratuita de canis e felinos como função de saúde pública, institui sua prática como método oficial de controle populacional de zoonose, que proíbe o extermínio sistemático de animais urbanos e dá outras providências. Senhor presidente, gostaria de solicitar aqui a votação em bloco dos dois projetos e o desmembramento em ata. Eu vou tomar a liberdade de pedir destaque apenas na apreciação da emenda, porque as matérias são similares, e em seguida passar a apreciação das emendas sobre a direção do nobre vereador Marcão da Gazeta. Mas antes, eu vou submeter, portanto, a apreciação dos pareceres das comissões permanentes. Os projetos, só para efeito de conhecimento de todos presentes, senhores vereadores, o primeiro projeto, 4838, ele foi aprovado em primeira discussão e votação na sessão do dia 11 de maio. E o segundo também, ele foi aprovado na sessão anterior do dia 4 de maio. E assim, antes de tramitar, eu solicito o parecer das demais comissões permanentes. Comissão Finanças e Orçamento, vereadora Cristina Reale. Favorável. Vereador presidente Leandro Marcelo. Favorável. Vereador Pastor Leonardo. Favorável. Comissão de Urbanismo, Obras, Aviação e Transporte, vereador presidente Marco Antônio Paradinho de Carvalho. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Favorável. Vereador Marco Aurélio Martins Rodrigues, Marcão da Gazeta. Favorável dessa comissão, obteve o parecer verbal da Comissão Permanente de Ação Social e Econômica. Vereadora presidente Cristina Reale. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Favorável. Vereador Pastor Leonardo. Favorável. Parecer da Comissão Permanente de Educação, Esporte e Turismo. Vereador Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Marco Antônio dos Santos. Favorável. Vereador Leandro Marcelo dos Favorável. Santos. Parecer da Comissão de Legislação Participativa. Vereador Marco Antônio Parolin de Carvalho. Favorável. Vereador Cristina Reale. Favorável. E vereador Marcão da Gazeta. Com o parecer favorável de todas as comissões permanentes, os projetos entram em segunda
Discussão. Não havendo manifestação, segunda votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Eu passo, portanto, em razão das emendas apresentadas, eu passo a direção dos trabalhos ao nobre vereador vice-presidente Marco Aurélio Martins Rodrigues, que fará a condução dos trabalhos para apreciação das duas emendas modificativas de número 0304. Comunico ao plenário que foram apresentadas em tempo hábil as emendas modificativas de número 3/2015 e 4/2015, de autoria do vereador Luiz Antônio Moreira Salata, que os senhores vereadores possuem cópias em suas pastas. Solicito parecer verbal da Comissão de Justiça e Redação quanto às emendas. Isabel Cristina Real Tereza. Favorável. Marco Aurélio Martins Rodrigues, em substituição, Luiz Antônio Ribeiro. Favorável. Marco Antônio Santos. Favorável. Com o parecer verbal e favorável, as emendas entram em discussão única. Não havendo manifestação, as emendas estão em votação única. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovadas. A proposição com sua nova redação entrará em votação de redação final. Em votação de redação final, os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado. Retorno os trabalhos ao presidente Luiz Antônio Moreira Salata. Agradeço aí a compreensão, o entendimento de todos, a condução dos trabalhos para o nobre vereador Marcão da Gazeta e passamos, portanto, ao último bloco de matérias antes da manifestação da nossa querida olimpiense Sueli de Carvalho, que fará uso na tribuna livre. Primeira discussão e votação são 5 projetos de lei. Projeto de lei 4857, de autoria do Executivo, que altera o artigo 4º, 5º e 6º do capítulo 3º, composição da lei 3.751, de 13 de novembro de 2013, que institui o Conselho Municipal dos Direitos da Mulher. Segundo, o projeto de lei 4858, de autoria do Executivo, que institui e regulamenta no âmbito do município de Olímpia as esferas de recursos previstas no artigos 134 e 135, do Código Sanitário do Estado de São Paulo, Lei Estadual 10.083, de 98, adotado e recepcionado pela Lei Municipal 3.387. Projeto de Lei 4859, também de autoria do senhor prefeito, que regulamenta a erradicação de criadores de mosquito Aedes aegypti no município de Olímpia. Projeto de Lei 4841, de autoria do vereador Marco Antônio Paulino de Carvalho, que altera a Lei 3.798, que estabelece normas destinadas à manutenção da limpeza de imóveis urbanos e de outras providências. E o projeto de lei 4863, de autoria deste vereador, que institui no município a campanha de incentivo ao cultivo da citronela e clotalária junquia, com o método natural de combate à proliferação do mosquito Aedes aegypti. Senhor presidente, gostaria de solicitar aqui a votação em bloco dos projetos, o desmembramento em ata dos referidos projetos e gostaria de requerer aqui também, de forma verbal, como presidente da Comissão de Justiça e Redação, a retirada do projeto 4841 para melhor análise do teor da matéria. Deferido, portanto, a apreciação das matérias em bloco para trazer mais celeridade. Apreciação pelo plenário e então, submeto, presidente, pois não? Eu, como autor do projeto 4841, eu não queria que fosse retirado, eu queria que fosse consultado o plenário, se for o caso, para não retirada desse projeto. O projeto foi apresentado em 23 de abril, senhor presidente. Hoje faz um mês ou mais de um mês que esse projeto está aqui na Câmara Municipal. Eu submeto, portanto, o plenário é soberano,
Para apreciação das matérias, um requerimento do nobre vereador Marcos dos Santos, que requer regimentalmente que a matéria seja adiada à discussão e votação, que é o projeto de lei de autoria do nobre vereador Marco Antônio Paulino de Carvalho, que altera a lei 3.798 sobre estabelecimento de normas destinadas à manutenção e limpeza de imóveis urbanos. Então, eu submeto, encaminho, portanto, o requerimento do nobre vereador que solicita o adiamento de discussão para melhores estudos. Em discussão, não havendo manifestação e votação, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Rejeitado o projeto de lei por 8-1, né? Rejeitado rejeitado o requerimento a de, pauta, de retirada. Obrigado. Portanto, vamos solicitar a senhora secretária que faça a leitura dos pareceres que são análogos, similares, tratando-se de matérias de quórum qualificado para quórum idênticos para tramitação. Pareceres 47, 48, 49 e 50 da Comissão de Justiça e Redação. A proposição em referência regulamentada, no que tange ao aspecto formal, a proposição preenche os requisitos básicos de constitucionalidade e legalidade, pelo que manifestamos-nos de forma favorável aos projetos de lei já mencionados, submetendo-o à apreciação soberana do plenário. Salvo maior juízo, é o nosso parecer. Câmara Municipal de Olímpia, 12 de maio de 2015, Marco Antônio dos Santos, presidente, Marco Antônio Martins Rodrigues, membro, Isabel Cristina Real e Tereza, membro. Tá. Eu vou solicitar, portanto, o destaque da mesa, a pedido do nobre vereador Marco Antônio dos Santos, de o parecer da Comissão de Justiça e Redação, de autoria do presidente e relator da matéria. Parecer 44/2015 da Comissão de Justiça e Redação. Projeto de lei número 4841/2015 de autoria do vereador Marco Antônio Parolin de Carvalho, avulso número 66/2015, ementa, altera a lei número 3.798/2014, que estabelece normas destinadas à manutenção da limpeza de imóveis urbanos e da outras providências. A proposição em referência dispõe sobre a alteração da Lei 3.798/2014, que estabelece normas destinadas à manutenção da limpeza de imóveis urbanos e da outras providências. Analisando o mérito da proposição apresentada, há de se abordar a questão da iniciativa legislativa que se encontra preconizada no artigo 61, parágrafo 1º, inciso 2, alínea B, da Constituição Federal, bem assim no parágrafo 2º, 4º e 5º do artigo 40 da Lei Orgânica do Município de Olímpia. Esclarecemos que o projeto em análise impõe ao Executivo Municipal a obrigatoriedade de modificar a cobrança por metro quadrado de terreno limpo, onde haja foco de criador do mosquito transmissor da dengue. Neste diapasão, é imperioso esclarecer que o referido projeto adentra a organização administrativa, matéria tributária e serviços públicos, não podendo assim ser de iniciativa de vereador. Assim sendo, salvo melhor e superior juízo, manifestamos-nos contrários à tramitação do projeto de lei sob exame, por vício de inconstitucionalidade e ilegalidade, tendo em vista que a sua iniciativa legislativa é privativa do Poder Executivo. E assim sendo, o mesmo ofende o princípio da separação, harmonia e independência dos poderes, previsto no artigo 2º da Constituição Federal, e por ferir a lei orgânica do município. Submetemo-nos o presente parecer à apreciação soberana do plenário nos termos do artigo 75 e parágrafo único do regimento interno. Salvo maior juízo, é o nosso parecer. Câmara Municipal de Olímpia, 29 de abril de 2015. Marco Antônio dos Santos, presidente. Senhor presidente. Pois não. Gostaria de destaque para o referido projeto. É o caso que o vereador Paulo Polizelli comentou no,
agora há pouco, da questão do vice de iniciativa. Quero chamar a atenção aqui de todos os demais vereadores e também dos membros da Comissão de Justiça e Redação. É um parecer da Comissão de Justiça e Redação, está claro e evidente que o projeto é inconstitucional, uma vez que ele cria tributos ali, cria multa, gera aí ônus à população, dobrando aí os valores das multas dos referidos terrenos aí, no caso que encontrar-se ali o foco do criador do mosquito Aedes aegypti. E eu gostaria de dizer aqui, eu estou à frente da Comissão de Justiça e Redação como presidente, estou tentando fazer um trabalho sério, assim como o vereador Paulo Polizello e o vereador Leonardo Simões, quando presidente e membro da Comissão de Justiça e Redação lá atrás, em alguns projetos meus, não hesitaram em votar e apresentar os projetos, os pareceres contrários, porque realmente agora eu entendo que é o que deveria ter sido feito e é o que estava correto. E eu quero pedir aqui para os membros da Comissão de Justiça e Redação, Marcão do Gazeta e a Cristina Reale, que a gente não passe o projeto, não vota o projeto, porque o projeto é inconstitucional e o senhor prefeito, o executivo, vai vetar esse projeto e ele vai voltar para cá. E o que, que eu quero chamar a atenção aqui? Isso aqui vai gerar um desgaste para a Comissão de Justiça e Redação, porque senão a gente está aqui em vão fazendo papel de bobo, porque chega um projeto que é inconstitucional, que é ilegal, que não está adequado às exigências legais para que o projeto seja aprovado. Aí, por um trabalho político de bastidores, a gente aprova o projeto. Aí chega lá em cima, o prefeito veta o projeto, estou falando isso também, o líder do prefeito está aí, pode se manifestar depois também em relação a isso, porque eu tenho certeza que o senhor, como líder do prefeito, depois vai tentar defender o veto do prefeito aqui. Então, eu quero chamar a atenção de todos, vereador Hilário Ruiz, porque a gente tem que ser coerente, ou vai aprovar tudo aqui, mesmo que estiver irregular, ou então a gente vai fazer um trabalho sério, porque se for fazer um trabalho sério, dessa forma aí, se bastidor, se trabalho político ficar passando os projetos, daqui a pouco a rádio começa a criticar, começa a falar e vai perguntar o que, que a Comissão de Justiça e Redação está fazendo aqui, que não viu isso, que não viu a irregularidade, a inconstitucionalidade dos projetos. Então eu quero chamar a atenção mais uma vez da vereadora membro da Comissão de Justiça e Redação, que é a Cristina Reale, o Marcão do Gazeta, também membro da Comissão de Justiça, e chamar a atenção dos demais vereadores para a gente reprovar o projeto, porque, inclusive, a semana que vem tem mais dois projetos, mais três projetos que é considerado inconstitucional. Eu tenho um projeto meu que é inconstitucional, você está entendendo? E se for dessa forma, então eu vou colocar os projetos aqui que não atendem as exigências e vou passar o projeto, porque o projeto é meu, vou fazer um trabalho de bastidor para aprovar o projeto. Então, eu acho que a gente tem que fazer um trabalho coerente e sério, entendeu? Então, eu quero... o que é certo, o que é errado. O projeto, o senhor é advogado, o senhor está vendo que não atende as exigências ali para que seja aprovado, o senhor está... Como advogado Paulo Polizello sabe que o projeto é inconstitucional, vocês vão aprovar o projeto. Então, eu quero chamar a atenção de todos vocês, inclusive dos membros da Comissão de Justiça e Redação, para esse tema. Senhor presidente, está em discussão o parecer? Ele pediu destaque para o parecer, porque o parecer, ele é relator da matéria, e ele tem o direito de destacar dar conhecimento ao plenário parecer, do inteiro teor do parecer. Foi reprovado. Está aberta a discussão sobre o parecer? Eu só vou colher a manifestação dos demais membros sobre a posição referente a esse parecer técnico. Não, mas foi citado meu nome na matéria. E como que ele mesmo, o senhor vereador, diz que ele tem um projeto que é inconstitucional, então por que entrou com o projeto também? Então, não deveria nem ter entrado com o projeto também do vereador Marcos Santos. Senhor presidente, está em discussão o projeto? Não, está em discussão o parecer técnico do, boa palavra, do relator da Comissão de Justiça e Redação, que é o presidente. Palavra. Senhor presidente, eu escutei atentamente as palavras do nobre vereador Marcos Santos e, mais uma vez, ele nos surpreende que lá atrás a comissão não votou o projeto dele e por isso ele não vai votar. Eu acho assim, senhor presidente, o projeto ele não é inconstitucional,
ele não é inconstitucional. É um projeto que já tem aprovado nas cidades de Catanduva, nas cidades de Jundiaí, se eu não me engano, onde eu obtive esse projeto. E é um projeto de interesse público. Por quê? Nós estamos fazendo o quê? Na lei diz que a limpeza tem que cortar o mato do terreno. A lei não diz que é para retirar o mato do terreno. Então, nós estamos ajudando e melhorando a lei, dizendo que considera terreno limpo quando é retirado o mato do terreno. Hoje, nós andamos para a cidade, a gente vai ver vários terrenos que foram passado máquina ou cortada a grama, que estão dentro do próprio terreno, não foi retirado, é uma brecha que tinha essa lei, que a gente está tentando corrigir, e que eles estão, para eles, terreno limpo, não importa se é retirado o mato ou não. E com esse mato deixado no terreno, o que está acontecendo? Com as chuvas que tem, está criando o Aedes aegypti, que nós temos que combater a dengue na nossa cidade. É isso que nós estamos tentando. Eu peço, agradeço aos vereadores que votaram contra o parecer da comissão. Nós não devemos trazer coisas do passado. E aqui ninguém está para prejudicar e ninguém está para perseguir ninguém. Só que quando o projeto é bom e vai de encontro à população, nós temos que aprovar, e eu peço o voto de vocês para a aprovação desse projeto, senhores vereadores. Muito obrigado. Senhor presidente. Só para esclarecimento do plenário, para a gente poder abreviar um pouco a discussão, não tem problema, nós vamos ficar aqui o tempo que vocês quiserem. Mas foi destacado pelo presidente da comissão Permanente Justiça e Redação, que se ele tem essa prerrogativa de se autoindicar relator, então existe um parecer da comissão relativa à apreciação dessa matéria. Então, eu vou, antes da gente continuar a discussão, eu vou só colher o voto relativo ao relato do nobre vereador. Então, vereadora Cristina Reale, sobre o parecer do novo vereador Marco Antônio dos Santos. Na verdade, assim, senhor presidente... É só o voto, sim ou não, ou favorável ou contrário. Não é para discutir. Não. Se eu sou favorável ou contrário... O parecer de autoria do novo vereador. Eu sou contrário ao parecer. Contrário, tá bom. Novo vereador Marcão da Gazeta. Contrário também. Então, o parecer está arquivado e fica prevalecendo, portanto, o parecer favorável à tramitação. Então, eu vou submeter, portanto, saindo desse emperramento aqui regimental, nós estamos, então, prosseguindo a apreciação das demais matérias em bloco. Senhor presidente. Pois não? Gostaria de falar para o vereador Marcão Coca, um pouco equivocado, não é questão de lá atrás foi reprovado o projeto, pareceres. O que eu quero deixar bem claro aqui é que eu mencionei o vereador Paulo, quando era membro da Comissão de Justiça e Redação, o pastor Leonardo, que era o presidente, que talvez quando isso acontecia com os meus projetos, eu também ficava um pouco, talvez, chateado, achando que era uma questão pessoal, ficava com raiva. E eu entendi perfeitamente que não era isso, e que realmente é o que tem que ser feito. Então, eu quero chamar a atenção de vocês aqui, dos demais vereadores, na hora da votação, e pedir que votem contrário, porque o senhor mesmo vai ter a prova disso, que o projeto vai subir e vai voltar com o veto. E aí vocês terão que derrubar o veto do prefeito. E o pastor Leonardo, que vai votar hoje para o projeto passar, nossa, vai ter que defender o veto do prefeito. Então, o que eu quero deixar claro é que o projeto não preenche os requisitos formais e legais para ser aprovado. Agora, por um trabalho de bastidores e questão política, e uma união, conseguiram fazer vão conseguir aprovar o projeto. Marquinhos. Só que eu estou falando aqui, deixando claro, que é uma questão
que não está certa, porque vão ficar passando projetos que não preenchem os requisitos formais e legais. Só para mim concluir, então não adianta ter a comissão de justiça e redação aqui, porque se a gente for abrir a sessão, ô vereador Paulo, o senhor entende perfeitamente que daqui a pouco as emissoras, a imprensa, vai falar o que, que a comissão de justiça e redação está fazendo na Câmara, que todos os projetos que são aprovados são vetados pelo prefeito. E aí eu faço uma pergunta para vocês, nós vamos derrubar todos os vetos do executivo quando chegar aqui? Então é essa que fica a questão. Então por isso eu peço que reflitam, analisem aí antes de votar e votem contrário ao projeto, porque semana que vem, vereador Marco Gazeta comentou do projeto meu, só que o projeto meu eu tive a ciência de que ele é realmente inconstitucional, só que ele ficou 15 dias no jurídico da prefeitura, o doutor Edilson Denadai, procurador jurídico do executivo, analisou o projeto e me deu um parecer que o projeto é inconstitucional, por isso que não foi pautado e por isso que eu não pedi para aprovar ou para passar o projeto. Então eu vou pegar o projeto semana que vem, vou colocar, pedir para o presidente pautar o projeto e vou mandar o projeto em forma de indicação para o prefeito. Então é por isso que eu sei, não que eu coloquei o projeto sabendo que era inconstitucional, vereador Marcos. Eu coloquei o projeto, não sabia que era inconstitucional. Eu descobri porque o parecer jurídico, uma análise técnica jurídica do executivo, que é através do Edilson Denadar, procurador jurídico da prefeitura, falou, Marcos, esse projeto aqui é inconstitucional, você retira e manda em forma de indicação. Então, por isso que eu sei que o projeto é inconstitucional. Agora, temos dois da vereadora e tem um meu. Então, se abrir a sessão, então a gente vai passar todos. Então, eu vou pautar o meu aqui semana que vem e tá vou bom. Pedir o voto para vocês, vocês vão votar no projeto. Só um minuto, então, é isso que eu quero deixar claro aqui, você entendeu? Eu quero pedir que seja reprovado o projeto. Senhor presidente, para otimizar o tempo, só no matéria não, eu quero esclarecer que se não houver manifestação, nós vamos submeter em bloco e nós encerramos em 10 segundos Só uma manifestação, senhor presidente. Não, é o autor da matéria, novo vereador Marco Antônio Parolini de Carvalho. Eu como autor, assim como ele está fazendo, pedindo conta, eu só quero pedir o voto de vocês para o projeto, que o projeto é de interesse público. E eu também, Marquinho, você deve estar preocupado com a imprensa. Eu não estou preocupado com a imprensa. Eu acho que a imprensa tem que fazer o papel dela. Se tiver que falar bem ou mal da gente, que ela fale. Mas eu estou mais preocupado é com a população da minha cidade. E por isso que eu peço o voto de vocês, seus vereadores. Marcos, vereador, eu gostaria também de dizer ao senhor, não é preocupado com a imprensa, é preocupado de fazer o que é certo. Porque a Comissão de Justiça e Redação é para analisar os critérios. E segundo a análise jurídica, o projeto do senhor não se enquadra dentro dos critérios para ser aprovado. E também gostaria de frisar aqui, interesse da população, o senhor sabe que o senhor está criando aí uma taxa aí, uma cobrança, uma multa em dobro para os maus, pessoas. Né? Então, para os maus. Tem que frisar isso aí também, que talvez vai prejudicar algumas pessoas. E o Poder Legislativo não pode legislar para criar tributos. O vereador Paulo Polizelli é advogado, sabe disso, está aí, é prova viva disso aí. Obrigado. Bom, então, eu vou aqui, na direção dos trabalhos, a gente procurar encerrar, porque aqui, 3 segundos, nós encerramos esse bloco. Então, eu submeto com os pareceres favoráveis da Comissão de Justiça e Redação, o projeto, portanto, entra em primeira votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovados os projetos com a manifestação contrária no projeto de número 48-41. Bom, discussão única, projeto de decreto legislativo de autoria da nova vereadora Cristina Reale, que dispõe sobre a concessão do Prêmio Mulher Destaque à excelentíssima senhora olimpiense Eudirce Bordon Benatti. Parecer 51/2015 da Comissão de Justiça e Redação. A proposição em referência dispõe sobre a concessão de prêmio Mulher Destaque à ilustríssima senhora Eudirce Bordon Benatti,
No que tange ao aspecto formal, a proposição preenche os requisitos básicos de constitucionalidade e legalidade. Salvo maior juízo, é o nosso parecer. Câmara Municipal de Olímpia, 12 de maio de 2015, Marco Antônio dos Santos, presidente, Marco Antônio Martins Rodrigues, Leandro Marcelo dos Santos, membro. Não, não. Com o parecer verbal da comissão, com o parecer favorável da Comissão de Justiça e Redação, e por se tratar de matéria que deverá ser submetida à discussão única, eu vou solicitar o parecer das demais comissões permanentes. Comissão de Finanças e Orçamento, vereadora Cristina Reale. Substituição, vereador Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Leandro Marcelo. Vereador Leonardo Simões. Comissão de Urbanismo, vereador Marco Antônio Parolin de Carvalho. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Vereador Marcão da Gazeta. Comissão de Ação Social e Econômica. Vereadora Cristina Reale, presidente. Que é substituindo o vereador Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Luiz do Ovo. Vereador Pastor Leonardo. Favorável. Comissão de Educação, Esporte e Turismo. Vereador Presidente Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Marco Antônio dos Santos. Favorável. Vereador Leandro Marcelo. Favorável. Comissão de Legislação Participativa. Vereador Marco Antônio Parolin de Carvalho. Favorável. Vereador Paulo Polizelli. Favorável. Vereador Marcão da Gazeta. Favorável. Com os pareceres favoráveis das demais comissões, o projeto é de discussão única. Conto com o voto de todos os nobres pares. A dona Dirce Benatti, assim como ela gosta de ser chamada, dispensa apresentações, uma pessoa benemérita, uma pessoa que está presente em todas as ações sociais do município. É uma singela homenagem, mas é um reconhecimento pelo trabalho voluntário que ela faz junto às ações sociais do município. Obrigada a todos. Submeto, portanto, não havendo uma manifestação, em votação única, os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado em discussão única nos termos do artigo 205 do Regimento Interno e declaro o projeto de decreto legislativo 410 aprovado em redação final. Comunico aos senhores vereadores e a todos presentes que, de acordo com o artigo 165 do Regimento Interno, está presente a olimpiense Sueli Aparecida de Carvalho, que se inscreveu para fazer uso da tribuna livre para discorrer sobre o tema legislação de proteção aos animais. Eu solicito a presença aqui no plenário da olimpiense Sueli de Carvalho. Peço aos nobres vereadores, Paulo Polizelli, Luiz do Ovo, que acompanhem a nossa presidente da ONG Miau até a tribuna como forma de reconhecimento ao seu trabalho e à sua manifestação desta noite. Boa noite a todos. Eu não tenho o dom de oratória, mas eu vou tentar me expressar da melhor maneira possível, tá? Eu gostaria de agradecer imensamente o fato de ter cedido esse espaço para eu poder estar comentando um pouco sobre a nossa batalha, a nossa luta diária em relação para estar defendendo os animais. A gente gostaria, sim, os animais do mundo, mas cada um fazendo a parte que está próximo, eu acho que já é alguma coisa. Então, eu gostaria de agradecer ao presidente o fato de ter colocado esses projetos em votação e agradecer também a todos os vereadores por ter aprovado esse projeto, que é de suma importância para nós. E gostaria de convidá-los também, se vocês quiserem conhecer mais de perto a ONG, está indo na minha casa, que a gente faz o trabalho mais ali, e está estendido o convite a todos vocês. E o pessoal que está aí da ONG hoje é o pessoal que mais direto envolvido, são tão guerreiras quanto eu.
Eu agradeço muito o fato de contar com a ajuda delas, porque sozinha também eu não faria nada. Muito obrigada. E, pessoal, é assim, ó, a ONG existe desde 2005, mas eu trabalho como voluntária desde faz uns 20 anos. Eu era voluntária no Canil Municipal, então eu trabalhava à noite na Santa Casa e de dia eu ia para o Canil Municipal para cuidar daqueles animais lá. E quando eu cheguei aqui de São Paulo, que eu vim para Olímpia, eu fui conhecer o matadouro. Quando eu cheguei lá, que eu vi aqueles animais, eu fiz uma loucura naquela época. Nós juntamos um grupo de umas 4, 5 pessoas e mais ou menos umas 11h30 da noite nós fomos lá, arrebentamos o cadeado e soltamos todos. Porque a cena era assim, ó, os mais fortes comendo os mais fracos e os doentes. E não tinha nem água e nem comida. Então é uma cena horrível. Ah, eu não consegui. Eu estava de férias aqui. Nós fomos, abrimos, arrebentamos o cadeado, cortamos o cadeado, soltamos tudo. Eles pularam naquele rio ali dentro. Mas eles não tinham nem força para ir embora. No outro dia foram recapturados e retornados tudo para aquele inferno. Então é assim, olha, eu tenho que agradecer muito ao Geninho, porque eu estou tendo apoio agora. E eu luto há muito tempo. Então agora eu estou tendo apoio. A gente tem uma subvenção que a gente recebe da prefeitura, onde paga castrações, porque uma única fêmea, se a primeira cria dela for 5 animais, em 2 anos, ela e os descendentes de cães, vai gerar 555 animais em 2 anos. Gata, você põe uns 700 animais. Isso é segundo a Organização Mundial de Saúde, isso é real. Então, a nossa preocupação, o que, que é? Abandono, maus tratos. Tem para os dois tipos de pessoas. Para quem não gosta de animais. Um animal sujo, um animal faz cocô na rua. Então, vamos castrar para diminuir por não gostar do que eles incomodam. Para quem gosta de animais, vai diminuir o abandono, vai diminuir maus tratos. Então, isso para nós é importantíssimo. A castração para a gente é importantíssimo. Nós realizamos 60 castrações mês com a subvenção da prefeitura. É insuficiente, porque eu agendo 90, 80. Então, eu tenho uma fila, eu tenho mais ou menos 138 castrações para ser feitas. 60 por mês dá 2 meses e pouco. A gestação dos animais é 2 meses, então vão nascer muitos ainda que vão estar guardando fila. Então, com esse projeto agora, a gente espera assim, ó, porque existe uma outra opção. A prefeitura doa para o veterinário, a ONG doa para o veterinário todo o material usado na castração, e a pessoa, se ela tem disponibilidade de pagar R$50 para o veterinário, não é para a ONG, para realizar a cirurgia, não precisa entrar na fila da prefeitura. O agendamento é feito por telefone, então eu divulgo no rádio que eu conto com o bom senso das pessoas. Eu encontro? Não. O veterinário chega em mim e fala assim, pô, Sueli, chegou lá com carro zero, um carro importado. Eu falo, eu estou no telefone, eu sou obrigada a acreditar nas informações da pessoa. Então eu agendo e pergunto, você tem condições de pagar R$50 para não entrar na fila de espera da prefeitura? Não, não tenho. Gente, tem que... A gente não tem visão de raio-x, e aí o que acontece? Tem uso abusivo de pessoas que teriam condições de pagar esses R$50 e não pagam. Por isso que a fila está extensa, sim. Então, eu acho que esse projeto vai ajudar muito a gente. O Salata, ele vê meu sofrimento, porque a Becal é do lado da minha casa. Então, é assim, é bastante tenso. Eu tenho bastante dívidas, mas... Em vista do que foi há anos atrás minha vida, agora está melhor. Só que esse programa de castração, para mim, assim, já ajudou muito. Aí eu fico pensando, 60 vezes 555 cada uma em 2 anos, poxa vida, gente, já diminuímos bastante. Era para ter muito mais. Não teria tão mais por causa do número de maus tratos. Mas mesmo assim era para ter muito mais. Canil municipal, sou radicalmente contra. Que eu trancafio numa prisão
quem não cometeu crime nenhum, dou água e comida. E o resto? E um carinho? E um olhar? Tem? Não tem. Eu chego lá no canil, tem que lavar. Eu venho com aquela mangueira bem canulada, aquele jato de água gigantesco, eu corro, eles correm de um lado, correm do outro, seca com o tempo. Cobertura. Canil municipal tem abrigo para 40, está com 88, o dobro. Então, canil não é solução. Solução é castração para diminuir. Não adianta ficar recolhendo e pôr no canil. Primeiro, eles não têm carinho, eles têm uma alimentação boa. Agora, a ração não é ruim. Eles têm troca de água diária. Mas eles não têm carinho, eles não têm uma vacina contra zoonose, e zoonose é importantíssimo. É, a leishmaniose está encostando. O mosquito ele anda 3 km por noite. O ano que vem nós vamos ter leishmaniose em Olímpia. E aí é assim, ó. É, se querer sacrificar animal, a leishmaniose ela tem tratamento. A medicação é caro. É a mesma medicação de uso humano. Não vem querer sacrificar animal porque a chance é agora. É ampliar o programa de castração para diminuir a população de animais. Querer sacrificar por negligência nossa, por culpa nossa agora, é complicado para a gente admitir isso. Então, ano que vem, nós vamos ter casos de leishmaniose em Olímpia, certeza. O doutor Sérgio fez essa previsão há 3 anos atrás, numa palestra, e ele está corretíssimo. E é como disse, pega o terreno, corta todo o mato do terreno, deixa, isso que esse material orgânico é isso que o transmissor da leishmaniose, o mosquito, é esse o ambiente dele. Então, não é legal. Palhas, mato seco, tudo seco, com umidade, é esse o ambiente deles. Eu penso assim, ó, o programa principal agora é castração. Eu queria, de coração, aumentar esse programa de castração, passar para mais, de 60 para 100 meses. Para a hora que chegar a leishmaniose aqui, nós não vamos ter o coitado do animal que vai ser o portador e vai ser o que vai levar para o ser humano. Então, eu gostaria muito. A chance é a gente tentar reverter o quadro agora, é prevenção. E é uma zoonose gravíssima. Então, tem que agir na prevenção. E, pessoal, eu acho assim, ó, esse governo de agora, eu só tenho que agradecer. Os vereadores que estão aqui agora, que aprovaram esses dois projetos da autoria do vereador Salata, muito obrigado do fundo do coração a vocês. E os vereadores que aderem à causa também, muito obrigado mesmo. E o vereador Salata vai ser para mim assim, um eterno, sabe? Isso. Não tenho explicação para agradecer tudo. Obrigado. Que ele faz e tem feito na luta. A próxima etapa agora que eu estou cobrando dele, estou no pé dele, é um hospital veterinário para pessoas carentes. Eu recebo na minha casa, porque a ONG não tem sede, porque o dinheiro que eu pagaria o aluguel de uma sede, eu pago a castração. A ONG não tem telefone. Uso o meu particular da minha casa, porque o dinheiro que eu pagaria com o telefone, usando o dinheiro da ONG, eu pago castração. Então, eu acho assim, ó, a gente tem que agora, é o momento da gente pensar no ano que vem e prevenção. Esse hospital veterinário, ele vai ajudar muito, porque eu recebo a média de 80, 100 ligações dia. Muitas pessoas que estão com animais doentes, e não tem gente, eu conheço muita gente de Olímpia por estar no meio, tem muita gente que me procura que realmente não tem condições. Quando eu tenho alguma coisa, ou o grupo GAL, que me dá, é um grupo de apoio aos animais de Olímpia, não é uma ONG, mas elas começam a pedir no Facebook, precisamos de ajuda para tal animal, precisamos... É porque a pessoa não tem dinheiro para pagar veterinário mesmo. Então, a gente sai tentando rifa. Agora tem uma rifa de uma pizza com 2 litros de vinho. A gente sai pedindo. Dinheiro do nosso bolso vai bastante para pagar consultas.
para veterinários. Esse hospital veterinário seria de grande valia para a gente. Pelo menos para o bolso da Gal, para o meu bolso também, seria de grande valia. Então, eu estou pegando no pé do vereador e parece que ele já fez 4, 6 requerimentos, solicitando verba para 2 deputados federais e 4 estaduais, solicitando verba para isso. Eu acho assim, se Olímpia conseguir, não é uma mega estrutura não, gente, é 3 salas. É uma sala para consulta, um centro cirúrgico que é uma sala pequena para fazer cirurgia e uma sala de vacina, não é uma mega estrutura. Então, não é uma coisa, sabe, tão... Mas eu acho, se a gente conseguir isso para a Olímpia, lógico que não é agora, também não... Mas é um sonho, assim. Aí eu posso falar assim, ó, agora hoje eu posso morrer feliz. Vou morrer, se eu morrer hoje, eu vou estar morrendo feliz se eu ver a realização de um hospitalzinho desse em Olímpia. Muito obrigado a todos. Eu tenho que agradecer muito a vocês. O nome de vocês vai estar sempre no meu coração por ter aprovado esses projetos. Porque eu sei que se vocês não tivessem aprovado, não iria em frente. Boa noite, parabéns pelo seu trabalho. Só queria, já tem um projeto desse hospital, desse salário? Nós temos. Nós, vereadores, todos temos os nossos deputados que a gente trabalhou. Seria importante, dê uma planta para cada vereador, para a gente também tentar, junto aos nossos deputados, a verba para ser construída. Porque, pelo que é, 3 salas é um negócio que... É uma clínica de atendimento de animais, de pessoas onde os donos são carentes, né? Tá bom. Mas meus parabéns pelo seu trabalho, das que aqui ficaram até agora, tudo bom? E pode contar com a gente aí do que for preciso, que a gente também adora os animais. Nós precisamos pegar, eu tenho 2 na minha casa. Mas precisava todo mundo dar as mãos e fazer um trabalho como vocês fazem. É porque a gente tem que se preocupar, né? Tem que se preocupar, porque é zoonose. O animal, ele passa 11 zoonoses. O pessoal pensa raiva e leishmaniose. Não, tem 11. Não é só isso. Então, a gente tem que se preocupar com todos os lados. Muito obrigada a todos, pessoal. Muito obrigado mesmo. Obrigado, Sueli. Muito obrigado pela sua manifestação. Solicitar aos vereadores que acompanhem a presidente da ONG Miau, Sueli de Carvalho, agradecer a sua presença, pedir a permanência de todos ainda alguns minutos, que nós estamos caminhando aqui para o encerramento, mas antes agradecer a presença aqui dos presentes, a Simone Maria da Silva, a Mainara Santos Percy, Mariano dos Santos, Rodolfo Alonso, o Matheus Barbosa Baldana, a Lúcia Galbiati Geral da ONG Miau, a Sueli, presidente, Dona Maria Teodora de Carvalho, da ONG Miau, mãe da nossa palestrante, a Rosa Maria Bernardo, da ONG Miau, a Marina Barbosa Teixeira, o Roque André Gonçalves Lousada, o Lucas Galbiati, a Andréia Alves dos Santos, todos eles da ONG, a Cátia Adriano Pereira Maia, a Gisele Capucci Franco, a Miriam Cristina Fernandes e a Jéssica Cruz Recvante. Na imprensa, o Leonardo Concon, do Diário de Olímpia, Gustavo Lupe, Márcio Mateus, o Fábio José de Macedo, Djalma Zanoli e Orlando Costa. O seu pastor João Sestaro, Pedro Henrique Spagnol, Arthur de Souza Costa, Leandro de Lima Silva, Matheus Henrique Santos Desbravadores, Ana Carolina dos Souza Sadoco, Desbravadores Leandro de Alvorada, Luiz Felipe de Souza, Leonora Ribeiro Alves da Silva, Ana Laura de Moraes, Lara de Nascimento Mota, Evaristo Pedro dos Santos, diretor-presidente da Xereta Lantes, Rafaela de Marco Magro, também do Clube Desbravadores, Leandro da Alvorada, o Maicon Leandro da Silva Souza, nosso tenor do Projeto Cântico Lírico da Becal, Francisco de Assis Souza, também tenor do Projeto Canto Lírico da Becal, Hélio Garcia Filho, Foto Hélio, Paulo Freitas e o Marcelo Henrique da Silva. Nós não temos mais matérias a ser deliberadas nos termos dos requerimentos.
457, 458, 459, de autoria do vereador Leandro Marcelo dos Santos, requerimentos 474, 475, 476, 477, 478 e 479, de autoria desse vereador, declaro encerrada a presente sessão ordinária em homenagem póstuma à memória das senhoras Mariana Cândida da Silva, Gilca Patrícia Freitas Chagas, Dona Nair Pereira dos Santos, Dona Delcig Omar Rocha Menezes, os senhores José Cláudio dos Santos, Domingos de Souza, Luiz de Godói, José Leal Filho, Ademir Matheus Rodrigues Vilarinho. Sobre a proteção de Deus, declaro encerrados os trabalhos. Solicito... Cadê o fotógrafo? Fotógrafo. Marcão, parabéns. Ao Lupe. Solicito a presença aqui de todos os integrantes da ONG Miau, do Anitta Costa, para que venham até o plenário para o registro de fotos. Vamos lá, senhor.